deixa ele. Só dá um toque, né? Você vai mesmo? Deixa aqui. Ó. O grande Rony. Você pergunta para ele se. Bom, Zé. Em nome de Deus e do povo de Nepomuceno, declaro aberta a 44ª reunião ordinária da 2ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Nepomuceno. Boa noite a todos, boa noite a todos os vereadores, a todos aqui da mesa e a todos os internautas que nos assistem. Ata da 43ª reunião ordinária. Perdão, boa lembrança. Chamada pelo vereador Nivaldo Duque Rodrigues. Boa noite a todos os vereadores e a todos que estão aqui presentes. Boa noite. Adelano de Carvalho. Presente. Admilson Alexandre da Silva. Presente. Antônio José Alexandre Lima. Presente. Francis Garcia Veiga. Presente. Júlio César Ezequiel. Presente. Lineu Marques Tonelli. Presente. Mário César Batista Leandro. Presente. Nivaldo Duque Rodrigues. Presente. Pedro Giovanni Militani. Presente. Ronaldo Sebastião Vitor Azarias. Presente. Washington Correia Lima Neto. Presente. Ata da 43ª reunião ordinária da 2ª sessão legislativa. Farei a deliberação sobre a ata da reunião anterior. Aqueles que foram favoráveis, mantêm sentado. Se forem contra, levantem e manifeste. Aprovado. Leitura e despacho de correspondência. Ofício de número 25 de 2018. Excelentíssimo senhor Pedro Giovanni Militani. Prezado senhor. Em atendimento ao ofício de número 1143 de 2018, informamos a Vossa Senhoria a respeito dos serviços prestados no município de Nepomuceno, conforme abaixo. Existe apenas um contrato para atender às necessidades de conservação da rodovia BR-265, segmento entre os quilômetros 377,10 e 481,10. A programação para finalizar os serviços nos acostamentos entre a BR-381 e a cidade de Nepomuceno está condicionada ao empenho de 2019 e condições climáticas. Atenciosamente, Silvio Duarte Melo, engenheiro-chefe de serviço da unidade local de Oliveira, DENIT. Aviso de licitação, pregão presencial 015 de 2018. O Serviço Autônomo de Água e Esgoto, SAAI, Nepomuceno, Minas Gerais, vem por meio da CPL, torna público para fins de conhecimento dos interessados, que está aberto o processo licitatório pregão presencial 015 de 2018, menor preço por item, para aquisição de 8 mil litros de gasolina e 10.500 de óleo diesel, para o exercício de final de 2018 e início de 2019. Solicitado pelo Sistema de Água e Esgoto. Abertura,
será o dia 20/12/2018, às 13 horas. Maiores informações no telefone 3861-2066 ou pelo e-mail compras@saainep.com.br. Edivaldo Souza José Dias, pregoeiro. Explicando para os nobres vereadores que abaixei uma portaria hoje, onde o horário vencia para inscrição às 3h30, às 6h30, mas é devido à organização, né? E coloco aos senhores que se alguém desejar ainda, né, concorrer a algum cargo da mesa, está disponível fazer a inscrição, mas foi quesito de organização mesmo da reunião, né? Uma vez que já está constando todos os dados, e para não haver nenhum tumulto ou alguma coisa que atrapalhe a reunião. Pela ordem, presidente. Pois não, vereador Washington. O senhor, quando baixou a portaria, o senhor se recorreu a que dispositivo legal? É omisso o regimento interno. Essa é a sua opinião. Não é questão de opinião. É o que eu acabei de explicar aqui, é questão de organização. Uma portaria simples de organização de trabalho. Certo. Mas com o senhor, com a portaria, o senhor não tem legitimidade para revogar, como foi feito aqui, o artigo 5º do regimento interno dessa casa. Essas decisões, a reforma do regimento interno, ela só pode ser feita por órgão colegiado. Certo. Então, Vossa Excelência, lamentavelmente, diante da lei, não tem competência para baixar nenhuma portaria a esse respeito. Vou pedir ao doutor Hermes que faça uma explanação do assunto. Que a gente segue, doutor Washington, o senhor sabe disso, todas as reuniões, a gente segue estritamente a questão jurídica, dentro do bom senso também. Boa noite, senhor presidente. Boa noite. Senhores da mesa, senhoras e senhores, senhores vereadores. Ilustre doutor Washington, eu gostaria que o senhor citou o artigo 5º do regimento. O senhor poderia ler para mim, por favor? Os candidatos a cargos da mesa diretora concorrerão individualmente a qualquer dos cargos, assinando a ficha de inscrição disponibilizada pela Secretaria da Câmara, indicando necessariamente patati, patatá, parará. Então, eu vou direto ao que interessa. Parágrafo 5º. As inscrições para os cargos da mesa diretora serão feitas de forma individual e para cada cargo na forma dos prazos do parágrafo 1º deste artigo, iniciando-se idêntico procedimento logo depois declarado pelo presidente da reunião preparatória. Por favor, senhores vereadores, fiquem atentos à língua portuguesa. Declarado pelo presidente da reunião preparatória, que não é o caso do presidente da Câmara. O vereador candidato a qualquer dos cargos da mesa, e só para consolidar o meu raciocínio, o vereador candidato a quaisquer dos cargos da mesa e que não for declarado eleito, poderá inscrever-se e concorrer a outro cargo nos processos de eleição que se seguirem. Onde é que está aqui que existe portaria que determina a hora? Se o regimento interno diz que você candidatou a presidente, perdeu a eleição, o regimento interno diz que você pode ser candidato a vice-presidente ou a secretário. E além do que, se alguém poderia fazer qualquer anotação nos termos da lei,
Vejam o português. As inscrições para os cargos da mesa diretora serão feitas de forma individual para cada cargo, na forma e prazo do parágrafo primeiro. É o regimento. Não estou inventando aqui, não. Só lê o artigo 5º aí, parágrafo 5º. Deste artigo, iniciando idêntico procedimento, logo depois declarado pelo presidente da reunião preparatória, o nome do vereador eleito no processo anterior. Presidente da reunião preparatória. Muito obrigado, doutor. Não é presidente de Câmara Municipal, notadamente no caso específico, no caso em tela, a lei diz que é o presidente da reunião preparatória. E nesta eleição, o presidente da Câmara Municipal ainda é concorrente à reeleição e ele que faz as portarias. É simplesmente, no meu modesto entendimento, é simplesmente amoral. Excelência, agradeço aí pela contribuição, ter lido aí os dispositivos regimentais, legais, porque dispositivos do regimento é que teriam de ter o procedimento para a eleição. Esses dispositivos que Vossa Excelência cita, eles se aplicam, essa reunião preparatória, por exemplo, se aplica no início da legislatura. Aí o senhor engana novamente. Só me, só permite, eu termino depois. Se senhor quiser, eu leio mais para o senhor. É, no início da legislatura, quando Vossas Excelências foram eleitos, porque ainda não tem. Aí tem uma reunião preparatória, que é no dia 1º de janeiro, e onde acontecem todos esses procedimentos que Vossa Excelência leu aí. Só esqueceu de citar um dispositivo, parece que é o parágrafo 12º do artigo 61, se não me falha a memória. 61 do quê? Que é mais claro. Da Lei Orgânica Municipal. Lei Orgânica que Municipal. Que diz o seguinte, que para o segundo biênio, a única coisa que fala da eleição é que para eleger a mesa diretora para o segundo biênio, a eleição será realizada na última reunião ordinária, que é essa de hoje. Certo. Tem um dispositivo aí que fala que o presidente pode, ele tem que, deve fixar o horário. Só me dá um minutinho, deixa eu terminar de falar. Eu vou citar para o senhor. Vereador Toninho. Vou citar. E aí nós vamos. Só um minutinho, que eu nem liguei o meu nome. Pediria para o senhor aguardar um pouco. Só aguarda eu terminar de falar. Eu vou citar. Acompanhar também. Porque aqui. Vou citar, excelente. Eu vou citar, excelente. O senhor pode aguardar. Não, eu mas estou com não, a palavra. Não. Eu esperei o vereador Rocha concluir. Nós esperamos o vereador Rocha concluir. Eu só não estou. Agora, seja só o assessor terminar. Jurídico finalizar e depois o senhor pode falar. Excelência, só não citei ainda, porque eu presumo que Vossas Excelências todos têm conhecimento da lei orgânica e do regimento interno. Porque, e nós inclusive, presumimos que o senhor também foram, tenha. Tenho, e vou citar. Foram aprovados aqui por Vossas Excelências. Então, o presidente baixa uma portaria estabelecendo apenas um horário para se fazer as inscrições que Vossa Excelência cita, individualmente, para cada cargo. Se o vereador... Isso aí nós só um já entendemos. Eu quero um dispositivo legal que autoriza isso. Isso aí está todo mundo autoriza, sabendo. O senhor está repetitivo. A portaria, se o senhor prestar atenção aqui, Pedro Giovanni Militani, presidente da Câmara Municipal de Nepomuceno, Estado de Minas Gerais, no uso de suas atribuições legais e regimentais, artigo 68, inciso 1, da Lei Orgânica Municipal, e 27, inciso 1, do Regimento Interno. Agora, os senhores podem verificar aí o que que diz, o que que prescreve. Mas, de qualquer forma... E, pode, só um minutinho, excelência. Quem está concorrendo para a presidência, que parece que tem inscrição do ilustre vereador Toninho do Marra e Pedro Giovanni. O que não for eleito, que não obtiver a maioria simples dos votos, ele poderá, sim, senhor, nos termos regimentais, se inscrever agora durante a reunião para concorrer à vice-presidência. Se eu ler uma portaria que marca a hora,
E que excelência, até às 6h30... Você tem aqui, excelência. Desculpa, eu não vou excelência, discutir com o senhor. Por analogia, tem um termo no regimento que diz... Nós vamos ler aqui, vou ler tudo para o senhor aqui. Que diz o seguinte, individualmente, e aquele, está nos termos aí. Eu não vou nem citar mais, não, que está aí no regimento e na lei orgânica. Aquele que não for eleito, ele pode se inscrever para outro cargo, agora, durante a reunião. Certo, onde é que consta isso na portaria, se eu tenho até às 6h30? Só um minutinho. Vereador Austin. Portaria apenas para fixar o prazo. Não, o senhor abriu aí, procura aí. Procura aí. Vereador Austin, eu expliquei a princípio... O senhor abriu o computador aí. Eu expliquei a princípio, eu pediria... Nenhum prejuízo a qualquer um dos vereadores. A lei, ao Estado Democrático de Direito, a burla, vereador, o desrespeito à lei escrita. Vereador Austin, pediria... Isso sim é desrespeito. Vereador Austin, eu vou explicar novamente. Eu abri a reunião dizendo aos senhores que qualquer um poderia, né, se inscrever. Eu expliquei bem explicado. O único fator das 6h30 é para estar todos inscritos para a organização da reunião. Isso não é uma proibição. Certo, não. Senhor presidente. Caso o senhor não saiba, eu recebi duas portarias hoje. A primeira, que seria às 17 horas. Erro material. Segundo eu soube aqui, o ilustre vereador não chegaria a tempo da reunião. Vereador Nivaldo. Por isso foi baixado nova portaria para que ele pudesse estar aqui às 6h30. De forma alguma faria um negócio desse, vereador Rocha. Não siga esses princípios. Perfeito, eu faço questão que conste ato o que eu disse aqui. Pois não, vai constar em ato. Eu até tem ato também a minha fala a princípio, né? Mas, enfim. Dando continuação, tem a apresentação da ordem do dia, um projeto de lei 7.762, de 12 de dezembro, de 2018, que autoriza o Poder Executivo a conceder subvenções, contribuições e auxílios financeiros no exercício de 2019 da outras providências, do Executivo Municipal. E queria avisar os senhores também, devido à apresentação desse projeto, vereador Toninho, vereador Edmilson, vereador Rosto, vereador Delano, essa apresentação desse projeto, aproveitando a prestação de contas que essa casa vai fazer dia 27, na próxima quinta-feira, esse projeto de lei apresentado hoje poderá ser passado, uma vez que é das entidades, poderá ser passado para a mesma data, dia 27? Estou querendo a opinião dos senhores. Por mim, tudo bem, presidente. Não vejo objeção, não. Porque essa prestação de contas será feita de uma maneira inteira, para não deixar dúvida nenhuma de tudo que a casa tem feito, do serviço que a casa tem prestado. Então, eu pensarei em colocar esse projeto que está sendo apresentado hoje, juntamente. Pode ser? Devido a... Eu já aviso a Vossa Excelência que eu não estarei aqui. Será justificado. Excelência, bom, pela ordem. Pois não. Só mais um minutinho. Para não ficar parecendo que eu estava inventando dispositivos regimentais aqui. Então, excelência, são esses aqui, ó. Regimento interno. Como Vossa Excelência bem disse, o artigo 5º, os candidatos a cargos da mesa diretora concorrerão individualmente a qualquer dos cargos, assinando uma ficha de inscrição, disponibilizada pela Secretaria da Câmara, indicando necessariamente o cargo ao qual pretende concorrer, seu nome completo e assinatura. Parágrafo 1º. As inscrições de que tratam o presente artigo deverão ser feitas no prazo estipulado pelo presidente, aí o senhor diz, da reunião preparatória. Vou completar. Da reunião preparatória. Mas, interpretando o regimento, eu, particularmente, entendo que não se aplica essa reunião preparatória no caso presente, porque reunião preparatória é no início da legislatura. Para a eleição, para o segundo biênio,
não tem reunião preparatória. Agora, o presidente pode estipular o prazo por portaria, com base em outros artigos da lei que está citada aqui na portaria, da lei orgânica, que ele administra os trabalhos da Câmara. Agora, a hora que ele for concorrer com outro candidato, evidentemente que ele tem que se afastar da presidência da mesa. Só isso que vai acontecer. Mas os dispositivos estão aqui, ó. Outra coisa, senhor presidente, só para terminar. Comentário, só para aproveitar a citação de Vossa Excelência. Parágrafo 6º. O dispositivo legal serve pela metade? Só um minutinho. Só finalizar. Só no que atende à conveniência? Por exemplo, o cara pode se recandidatar. Foi candidato a presidente, aí ele vai ser secretário. Aí pode. Parágrafo 6º. Foi o senhor que aprovou aqui na... O regimento. O senhor eu estou negando essa interpretação dúbia. Parágrafo 6º. Porque só aqui, quem está concorrendo à eleição, preside os trabalhos da eleição. A hora que ele for concorrer, não, senhor. Não pode. Não, e todo o preparativo, a mudança de horário, as notificações que nós vamos recebendo. Parágrafo 6º. O vereador candidato a quaisquer dos cargos da mesa e que não for declarado eleito, poderá inscrever-se para concorrer a outro cargo. Mas eu não inscrevi até às 6h30. Nos processos de eleição que se seguirem. O que não for declarado eleito. Então, se ele está candidatando à presidência e não foi eleito, pela interpretação aqui do regimento, que os senhores que aprovaram, não foi eu. Mas quem está interpretando é o senhor. Abre sua oportunidade. Estou interpretando. A sua interpretação é risível, doutor procurador. Vereador Osto, vereador... O senhor está atendendo a conveniências pessoais de Vossa Excelência. Eu respeito o entendimento de Vossa Excelência e espero que Vossa Excelência entenda o meu entendimento. Eu já expliquei. É um parecer. Então, eu acho, senhor presidente, que não tem prejuízo para ninguém, Sim. Entendeu? E é isso que tem que ser seguido. Essa forma que tem que ser seguida. Vereador Osto, todos os vereadores, já expliquei. Vereador Rocha, já expliquei, aqueles que desejarem se inscrever, está à disposição, não há problema nenhum. Bom, mais algum interessado em fazer inscrição, algum vereador? Não? Já vou passar para a votação. Não, perdão, gente, perdão. Havendo número legal, declaro aberto os trabalhos da eleição da mesa diretora para o segundo biênio da legislatura de 2019-2020. Eu acho que antecede a palavra livre para indicações e requerimentos. Tanto como depois também, vereador Osto. Aí é questão de entendimento. Tanto como depois. Tanto não vai fazer diferença se for no começo da reunião ou se for no final da reunião. Mas nós temos que seguir o regimento interno. Não, mas, de qualquer forma, o regimento interno fala o quê? A única coisa que fala, lá no seu no 12, no parágrafo 12, o que é a única coisa que diz? Diz que na última reunião será feita a eleição da mesa. Certo. É a única coisa que diz. Então, na hora de votação dos projetos. A questão do tempo é uma decisão, né, é da mesa. Porque o senhor acha que alguém vai falar alguma coisa aqui que possa perturbar a eleição? Eu não tenho nem preocupação com isso, vereador. Então, deixa a palavra livre. É uma questão, mas aí é uma posição do senhor. Aqui a questão é a organização dos trabalhos da casa. Eu sei. Bom, Pois não, vereador Mara. Posso dar uma sugestão? Pois não. É que, assim, eu acredito que a população também é interessada nessa votação, porque vai... tratado, talvez, dos destinos da cidade. Então, assim, uma sugestão, pelo menos para os candidatos à presidência, que vocês tivessem 10 minutos ou 5, como acharem melhor, para falar, tanto para os vereadores quanto para a população, quais são as propostas, quais são os anseios de Vossas Excelências, porque aí fica registrado, fica em ata, para que a gente também tenha a justificativa, caso vote. Nós, né, analisamos melhor essa candidato. Questão... Nós analisamos essa questão profundamente. Né? Até essa questão de se colocar como candidato em plenário, você entendeu? A gente pode sofrer sanções. Não pode. Sim, a gente não deu não é questão eleitoral, não, é questão interna. Eu acredito o seguinte, sempre foi feito, a forma que nós acompanhamos que foi feita, é como justificativo do voto. Né? Essa é a forma que nós analisamos. A justificativa vem depois, então acho que é importante para que a gente tenha... Eu não quero correr nenhum risco, vereador Márcio, para ser sincero. Mas isso acontece em todas as câmaras, Eu não quero correr o risco, sinceridade. Eu não quero correr esse risco, não vou correr esse risco.
Mas qual que é o risco disso? Esse risco, de a gente olhou a jurisprudência, várias situações, teve problema na Câmara Municipal em eleição e o candidato falar tal situações, entendeu? Então, eu quero evitar... é questão de decoro, é isso? Também, também. Uma análise que nós fizemos nessa casa. Então, mas... E assim, não quero correr o risco. Agora, os senhores, faz a justificativa dos senhores, entendeu? Não, mas a justificativa vem depois. Eu acho que o que tinha, vereador Mário, de ser comunicado, já foi comunicado amplamente, né, de cada candidato, creio eu. Questão de respeito com a população também, para que a população conheça as propostas de cada um. Não? Nós organizamos a reunião da melhor forma possível. Hoje até tinha, fora a nossa amiga Iracita, tinha uma outra tribuna, que era dos estagiários, que eu evitei, para não trazer transtorno, porque, de fato, ia dizer do tempo que eles trabalharam, e etc. E tal. E eu evitei isso. Evitei qualquer situação que entendeu, tanto para mim como para outros candidatos. Foi essa a tentativa nossa. Presidente, pois não, vereador Francis. No plenário. Eu vou seguir, gente, eu vou seguir a organização que está sendo feita. Já vou adiantando para os senhores, do jeito que foi feito. Eu vou seguir essa organização. Essa organização demandou de várias situações, com jurídico, com conversas, para a gente chegar ao mesmo entendimento. Pois não, vereador França. Sim, obrigado, presidente. Até porque, no início da legislatura, ao tomarmos posse, lá no início de 2017, foi passada a palavra para todos os vereadores. Né? Mas o doutor, como disse aqui, durante a posse, todos tiveram oportunidade de falar, de expor suas opiniões, né? E eu acho importante, sim, a posição e no que se refere ao requerimento do vereador Mário como título de sugestão. Eu, né? só lembrando que a palavra foi aberta, foi para cada vereador falar de ter sido eleito, não para a mesa, para ter sido eleito. Não foi para a mesa. Ninguém fez propaganda. Sim. Não, tudo bem, presidente. É só essa explicação. Só um comentário. Porque isso, como falei, a responsabilidade é dessa mesa. Nós discutimos amplamente e não queremos transtorno nas nossas vidas. Né? Muito obrigado. Bem. Agora eu vou continuar. Eu pediria para o obséquio, a não ser que tenha algum artigo que cite alguma coisa, para o obséquio, eu pediria para a gente seguir a reunião. Eu queria só registrar uma coisa aqui, presidente. Sim. Porque eu fiz questão de entregar um memorando para cada um, e esse memorando parece que não foi levado muito a sério. De qual memorando? É de propostas. Foi entregue ao senhor? Não, foi entregue do senhor. Então é o seguinte, até critério de justiça. Houve tempo para manifesto? Sim, claro. Eu não vou defender nenhum candidato nem outro, não, mas houve tempo de manifesto. Então... Fica assim, levantando certas questões que levam em dúvida a idoneidade dos 11 ou de alguns, mas ninguém se manifestou no meu memorando. Então, assim, se for obedecer a critério de justiça, obedece um só. Sim. Porque senão fica uma coisa tendenciosa, e essa casa tem fugido ao tom. É só em termos de desabafo. Muito bem. Eu vou seguir agora. Olha, eu, pro obséquio, vou pedir para os senhores, todo o respeito que eu tenho, carinho pelos senhores, todos os senhores, vou seguir a reunião normal e espero, né, que os senhores entendam isso. Se fosse dado espaço para a apresentação de requerimentos, porque está aqui na ordem. Vai ser dado. Vai ser depois dado. Da eleição? Depois da eleição. Normalmente. Porque... O senhor está invertendo a ordem, notadamente porque a sua tão bem paga assessoria, além disso, não colocou na ordem do dia a eleição. Precisava ter na ordem do dia, vereador? Vamos. Não, não precisa. Já fala, a lei já fala. É igual o nosso amigo colocou agora. É arrumar situações... Só para atrapalhar a reunião, a gente não precisa disso. A gente não precisa disso. Eu peço, por favor, vamos seguir a reunião e depois o senhor terá toda a palavra livre, o senhor dizer o que quiserem, estará à disposição dos senhores. Só que eu vou pela organização. Mas,
Vou pela organização da reunião. Me mostra só uma coisa. Essa Sim. organização da reunião, se eu quiser passar para o seu assessor, para me ensinar essa organização de reunião que foi feita no seu gabinete, porque a reunião que eu conheço está aqui no regimento interno. E a gente está seguindo o regimento interno. Então... Se o senhor tiver algo aí a contrariar o horário que eu vou fazer, ou o tempo, o espaço que eu vou fazer, só me diga. Mas não tem. Por que que o senhor não quer pôr a palavra livre para a palavra livre para indicações e requerimentos? Vou dizer novamente, vai mudar, vai alterar os dados? Não vai. E a questão é o seguinte, a questão não tem nada no regimento que fala qual o horário. Esse foi o horário melhor que nós achamos. Até pela ansiedade, olha, já dá para notar a ansiedade dos senhores. Presidente, né? Joga para o plenário. Eu não, não vou jogar, não. Eu já fiz a reunião. Mas o senhor é tão democrático, presidente. Eu sou democrático, mas eu vejo que, às vezes, a democracia segue a interesses. Né? Eu tento sempre. Eu tento sempre não fazê-lo. Mas aí eu noto que... Vereador Mário, agora eu vou pedir. Só para justificar, por gentileza? Pois não. Não é questão de interesse, não, porque eu não sou candidato à presidência, não tenho interesse nisso. Eu tenho meu candidato, né? Mas eu assisti a votação em Lavras, eu assisti em Coqueiral, eu assisti em Câmara da Cachoeira, eu assisti em Belo Horizonte, em todas as câmaras houve manifestação do presidente anteriormente. E é só por isso que eu pedi. Então, assim, não é questão de interesse, de ansiedade, nada. Entendi, eu escutei o senhor. É só porque eu acho que isso acontece, que a população tem esse direito, entendi. Só por isso. Eu escutei o senhor, a população não está perdendo direito nenhum com isso. Isso é uma... Né? Eu escutei os senhores, por favor. Bom... havia número legal, declarar aberto os trabalhos. Iremos iniciar agora a eleição para presidente. Como sou candidato a cargo da presidência, passo para o vice-presidente dessa casa, o vereador Lineu Marques Tonelli, para assumir os trabalhos para a eleição da presidência da mesa diretora. Tudo bem, vereador Lineu? Senhor presidente, o senhor me concede uma palavra? Vamos fazer a votação agora. Depois você pode falar. Eu vou justificar por que eu não vou votar. Isso pode ou também não pode? Bom, depois da votação, o senhor justifica. Não, eu quero justificar agora. Depois você fala na hora certa. Eu vou falar agora. Então o senhor vai cortar o microfone ali. Porque eu não vou ser vítima do arbítrio e da prepotência de ninguém. Eu fui eleito para o povo e não vou me curvar diante de nenhum ditador. Os candidatos para a presidência da mesa diretória são os seguintes vereadores. Eu não vou votar. Pedro Giovanni Militani. Eu não sou vítima do arbítrio José e da prepotência. Alexandre Lima. Será que estão com medo de que a minha palavra possa buscar mudar algum voto? O voto será que os documentos que eu tenho aqui... Pede para cortar o microfone, por favor. Insanidade? O voto é aberto e nominal em ordem alfabética. O senhor não pode presidir coisa nenhuma porque o senhor é candidato. Sou candidato a vice-presidente, não sou presidente. Isso aqui é um cambalacho. Adelano de Carvalho. Pedro Giovanni Militano. Admilson Alexandre da Silva. Pedro Giovanni. Antônio José Alexandre Lima. Antônio José Alexandre Lima. Quer justificar meu voto? Não, acho que você não tem direito. No final você vai justificar. Você não tem direito, não. No final. Não, agora não. A junta. Franci Garcia Veiga. Do governo. Franci Garcia Veiga. Não deixa voto, não. Não. Faz favor. Não. Procurador, eu posso justificar meu voto aí? Prepotente. Não, decisão é minha, só não fixa para poder justificar. Prepotente! É minha. Pau mandado! Você... Franci Garcia Veiga. Franci Garcia Veiga. Antônio Alexandre Lima. Júlio César Ezequiel. Pedro Giovanni. Enil Marques Tonelli. Pedro Giovanni. Mário Sérgio Batista. Toninho do Marra. Nivaldo Duque Rodrigues. Pedro Giovanni. Pedro Giovanni Militani. Pedro Giovanni Militani. Ronaldo Sebastião Vitor Arias.
Neto Giovanni. Ócio Correia Lima Neto. Pelo combate à corrupção, à safadeza e os altos salários, Antônio José Alexandre Lima. Pedro Giovanni, 7 votos. E Toninho do Marra, 4 votos. Passo os trabalhos para que dê continuidade à eleição na mesa diretória ao presidente dessa casa, o vereador Pedro Giovanni Militani. Eu queria que retificasse esses votos aí, parece que o senhor não sabe contar, não. Não? Declaro eleito o presidente da Câmara Municipal de Nepomuceno, o senhor Pedro Giovanni Militani, para o biênio 2019-2020. Agora eu passo a palavra ao Pedro Giovanni Militani para continuar os trabalhos. Eu quero justificar meu voto, presidente. Agora você pode justificar. Eu quero justificar na sua presença. Eu quero, primeiramente, cumprimentar a mesa diretora. Quero cumprimentar as demais pessoas que está aqui assistindo esta reunião no plenário Juscelino Kubitschek de Oliveira. Quero cumprimentar meus nobres colegas, vereadores, agradecer os 3 votos que tive. Já 4. Era consabido. Ele falou 3, mas você teve 4. Ele não sabe não. Contar. É o dele, ó. Já era sabido por mim e consabido que seria difícil, né? Nós que entramos pela porta da frente, ficha limpa. E vamos sair pela mesma porta, ficha limpa, vencer as eleições. Mas nós tentamos dialogar, tentamos levar o conhecimento dos senhores. Qual era a nossa proposta? A nossa proposta é a proposta de austeridade. A nossa proposta é para devolver recursos ao Poder Executivo para transportar doentes que estão necessitando. A nossa proposta, nobres colegas, é para devolver dinheiro para comprar remédio que está faltando na farmacinha e as pessoas que mais necessitam de medicamentos, estão implorando. A nossa candidatura à presidência era para devolver dinheiro para que não falte o óleo para levar as crianças ou buscar as crianças nas escolas. A nossa proposta é de pagar salários corretos e não mentir, igualzinho essa casa tem mentido para a população nepomucenense, faltando com a transparência, com a probidade, com a moralidade, com a ética. Eu já sabia, mas quando procurado pelos nobres pares, eu fui claro em dizer para eles, eu vou com vocês, levar o meu nome. A população, mais uma vez, me elege. Enquanto ganhador perante a população, os internautas, deu a ele 18 votos, a mim me deu 75. Para mim, o que importa é isso. É o povo saber da minha integridade,
da minha honestidade, tenho 25 anos de vida pública, nunca obtive um processo sequer, até a presente data, passei por diversos órgãos, na Câmara Federal em Brasília, na Assembleia Legislativa de Minas Gerais, na CEMIG, na COAB, na Prefeitura de Nepomuceno, como secretário e como vice-prefeito. Sequer tive um processo administrativo. Agora, eu responder a memorando que não tem valor jurídico nenhum? Não vou responder. Eu quero dizer à população de Nepomuceno que a partir do ano que vem, essa casa tem um orçamento de R$2.300.000. Esse ano já se foi quase mais de R$1.900.000. Né? Então, é preciso que o presidente coloque o pé no freio, olhe com respeito à população nepomucenense. Por quê? Falta remédio. A esta casa foi pedido R$50.000 pelo executivo e foi negado para aquisição de petróleo, para levar os doentes em suas consultas, Itanhandu, Belo Horizonte e até mesmo Alfenas. Mas para outras coisas, não falta dinheiro. Então, é por isso que eu fico lisonjeado. Né? Se amanhã eu resolver, em 2020, eu resolver a disputar uma cadeira dessa aqui novamente, eu tenho certeza que o povo de Nepomuceno me conduzirá mais uma vez. Por quê? A população sabe o que eu faço. Se bem o que a esquerda faz, a direita não precisa ficar sabendo. Mas, graças a Deus, eu tenho a felicidade de dizer aqui em alto e bom som. Entrei pela porta da frente ficha limpa e vou sair pela porta da frente ficha limpa. Quero agradecer a todos os colegas e dizer, desejar ao presidente reeleito, Pedro Giovanni, sucesso. Quero só lembrar que gastou mais de 20 mil reais com viagem, não? Vossa Excelência poderia também relembrar. Você não pode manifestar aqui não, viu? Por favor de retirar para nós. Aqui é público. Não, você pode retirar. Vossa Excelência deveria saber também quem foi o vereador que mais trouxe recursos. Ô, polícia, dá uma chegadinha aqui. Ô, Linião, toca a reunião. É. Esse é o tipo de cidadão que se está formando aí na escola que vocês gostam tanto, no tal de parlamento jovem. Esse é o tipo de cidadão. Não, vereador, não generaliza, não. Generaliza. Toninho, você não pode generalizar. Generaliza, não. Você está ofendendo muita pessoa, gente, boa. Toninho. O seu tempo já passou? Um só. Tem mais alguém que quer fazer manifestar aí? Eu quero saber quem vai colocar a palavra livre depois, porque às vezes... Depois, pô, isso, tá. É depois dois também. Agora, eu quero dizer assim, talvez seja eu um dos que mais gasto, mas também eu quero lançar um desafio aqui. Eu sou o cidadão que não usa o telefone corporativo, eu sou o cidadão que uso meu carro próprio, para viagens. Então, eu sou a pessoa
Que corra atrás. Você está justificando o voto, Zé? Estou justificando meu voto. O seu tempo já acabou já. Eu estou justificando meu voto. Então, eu quero dizer como que o cidadão tem... O cidadão que todos os dias está aqui na Câmara vem me afrontar, né? Dizendo essa afronta. Realmente, se o dinheiro está para gastar, está. Agora, se eu gastei 20, 40 mil, mas quem trouxe para o município, até o presente momento, a maior quantia de 954 mil reais empenhados e pago, chama-se Toninho do Marra. Né? Graças a Deus. E vou trabalhar, vou continuar trabalhando, já estou trabalhando, para que o ano que vem nós consigamos mais emendas para o nosso município. Muito obrigado. Agora eu repasso os trabalhos para o que eu, a Giovanni continua aí a eleição de vice-presidente e secretário da Casa. Os candidatos para vice-presidente são os seguintes vereadores: Lineu Marques Tonelli e Mário César Batista Leandro. O voto é aberto, nominal, em ordem alfabética. Então, começa. Muito bem. Começa, então, o vereador Adelândio Carvalho. Lineu Marques Tonelli. Vereador Admilson Alexandre da Silva. Lineu Marques. Vereador Antônio José Alexandre Lima. Mário César. Vereador Francis Garcia Veiga. Mário César Batista Leandro. Vereador Júlio César Ezequiel. Lineu. Vereador Lineu Marques Tonelli. Lineu. Vereador Mário César Batista Leandro. Mário. Vereador Nivaldo Duque Rodrigues. Lineu Marques. Vereador Ronaldo Sebastião Vitor Azarias. Lineu Marques também. Vereador Osto Corrêa e Lima Neto. Pelas mesmas razões anteriormente externadas, meu voto é para o honesto vereador Mário César. Eu voto no vereador Lineu Marques Tonelli. Posso agradecer aos colegas, presidente? Eu só dar o resultado, viu? É, vereador Lineu Marques Tonelli, 7 votos. Mário César, 4 votos. Declaro eleito o vice-presidente da Câmara Municipal de Nepomuceno, vereador Lineu Marques Tonelli. Para o segundo biênio, 2019-2020. Pois não, vereador Mário. Quer justificar primeiro, Lineu? Agradecer? Agradecer aos colegas, né? Eu falei individualmente com cada um de vocês, eu decidi hoje ser candidato, a princípio eu já havia falado que eu não seria candidato, né? Apesar de pedidos de colegas para que eu fosse candidato a presidente, a vice, né? Mas infelizmente hoje, eu conversando com algumas pessoas, eu tive conhecimento de algumas situações que me desagradaram, que me descontentaram, e aí eu decidi colocar meu nome à disputa. Mas, assim, eu fico feliz em ver, né, que os vereadores aqui estão unidos, estão reconhecendo o trabalho que foi feito nessa casa. Eu fico lisonjeado, presidente, parabenizá-lo pela votação. Depois eu justifico para o senhor o porquê não ter votado, mas a atitude que o senhor teve na última reunião, que só alguns sabem, para mim, te tornou um cara, para mim, fenomenal, vou levar para o resto da vida, né? Isso aí eu falo de coração, eu falei para o senhor que virei fã do senhor, né? O senhor poderia ter tido uma atitude muito diferente, aquilo ali me... Assim, chegou até emocionado a sua postura, né? Obrigado. Mas e dizer também, doutor Washington, vereador Toninho, vereador Francis, que eu nunca imaginaria que sairia daqui com um voto de confiança dos senhores, né? Isso, para mim, é prêmio, é motivo de muita honra, né? O vereador
Delano justificou mais cedo também, por que não poderia. O vereador de Mills também me ligou. Agradeço muito, senhores, né? E que Deus abençoe a vida de todos vocês e que nós, eu tenho certeza que a paz, o bom senso, a união entre a Câmara, entre o Executivo, vai, se Deus quiser, Deus vai abençoar, que vai ser em 2019, 2020, porque quem ganha com isso é o povo, é o que eu sempre busco aqui, essa união. Eu vejo que, né, assim, alguns aqui ainda estão em sintonia e com o Executivo, né, a gente vê em votação, e isso vai, é uma esperança para que no próximo ano isso aí se afine ainda mais e quem ganhe é o povo. Muito obrigado. Sim, vereador Marcelo. A palavra é do Lineu Marques também. Eu queria agradecer a todos que votaram em mim e também dizer, toda pessoa tem a liberdade de votar sim ou não. Eu, as pessoas que não votaram em mim, eu tenho certeza que teve a liberdade. A nossa Câmara tem essa vantagem. A pessoa vota com a sua consciência. Então, eu fico alegre de saber que cada um tem a sua ideia de votar. Ninguém aqui é pressionado para votar. Então, a pessoa pensa em votar, ela vota na sua consciência. Obrigado a todos. Muito bem. Os candidatos para secretário são os seguintes. Não tem concorrente, vai ter só o vereador Nivaldo Duque Rodrigues. Então, eu vou, em ordem alfabética, perguntar a cada um dos senhores. Nenhum deseja a secretaria? Muito bem, vou perguntar. Adelândia de Carvalho. Nivaldo. Vereador Edmilson Alexandre da Silva. Nivaldo Duque. Vereador Antônio José Alexandre Lima. Contra. Vereador Francis Garcia Veiga. Não. Contra. Vereador Lineu Marques Tonelli. Nivaldo. Vereador Júlio César Quial. Nivaldo. Vereador Mário César Batista Leandro. Como traz o regimento, sim. Vereador Nivaldo Duque Rodrigues. Nivaldo. Vereador Pedro Giovanni Militani. Nivaldo. Ronaldo Sebastião Vitor Zarias. Nivaldo. Vereador Jorge Correia Lima Neto. Com a mesma razão já expressada, eu voto contra com muito prazer e alegria, porque eu espero que as gerações futuras que estejam participando dessa eleição saibam o que é um jogo de favas contadas. Bom, declaro eleito o secretário da Câmara Municipal de Nepomuceno, vereador Nivaldo Duque. Temos que nomear um suplente para o cargo de Supremo de Secretário. Será eleito um vereador segundo mais votado para o cargo de secretário. Ou, e não havendo este, o cargo será preenchido pela indicação do presidente eleito. Então, eu deixo a questão dos senhores. Alguém deseja, senhor suplente? Ninguém deseja? Então, eu vou indicar aqui o vereador Edmilson Alexandre. Como suplente. É suplente? Bom. Declaro eleito o suplente do secretário da Câmara de Paulo Nepomuceno, vereador Edmilson Alexandre. Presidente, eu fico honrado com o convite, mas eu queria passar para outro, um colega. Eu não tenho interesse mesmo, senão eu teria até me candidatado a concorrer e tudo mais, né? Mas como o senhor sabe que a Câmara sempre que precisou da minha ajuda, eu estou disposto a ajudar, mesmo sendo suplente ou não sendo suplente. Mas fica aqui o meu manifesto de não interesse mesmo, e poderia outro vereador manifestar o interesse em participar. O senhor já está como suplente. Fim do processo da eleição da mesa diretora. Presidente, queria justificar o voto. Pois não, vereador Adelano. E, de certa forma, no geral. Se tem uma pessoa que me influenciou nessa votação, essa pessoa se chama Júlio César Ezequiel, que manteve uma postura tranquila, sossegada, e eu vou explicar os motivos. O Julinho, todo mundo sabe, com muita honra e muita galhardia, ele exerce a suplência
de um vereador que está no Executivo. E a única pergunta que eu fiz para qualquer vereador, que se caso algum desconheça, foi para o Julinho se ele tinha sofrido alguma pressão com relação à votação. E o Julinho falou que não. Porque qualquer traço, qualquer visita ao Executivo me faria mudar o voto, seja para que candidato fosse. É, hoje o Mário me falou que as pessoas estavam confiando em um voto meu contra o Lineu por eu fazer oposição ao Executivo. Não. Eu não vou usar essa cadeira aqui para usar de critérios pessoais. Agradeço enormemente a todas as pessoas que me procuraram, igual o Dr. Osto, Rony, Francis e outras pessoas que me ofereceram a candidatura à presidência, e fiquei lisonjeado, principalmente, de ter partido do senhor. Mas, por motivos particulares, eu não poderia me atrever a concorrer e correr o risco de ser eleito se eu não desse conta. Manifestei durante 2 anos minhas insatisfações ao presidente, mas as fiz todas de forma direta e estou com o seu memorando aqui para te cobrar uma a uma. Uma a uma. Então, de nada mudaria meu posicionamento. Cheguei a falar com o Francis, há um tempo atrás, numa possível candidatura de uma chapa independente, mas as coisas não concorreram como a gente queria, né, Francis? E eu acho que talvez a gente tenha não sido omisso, mas se reservado de algumas coisas. Ainda mais pelos momentos que aqui. Então, parabéns ao Toninho pela coragem de ter candidatado ao Mário, mas eu declaro que a minha independência de voto, em qualquer que seja a situação, a minha cabeça é meu guia. E eu a faço também baseado no poder outorgado a mim de representar as pessoas. Então, sem mais, e desejando sorte aos eleitos e aos não eleitos, eu desejo que a gente tenha um biênio mais tranquilo. E, presidente, faço coro ao discurso do Toninho quando eu falo que nós seremos obrigados a economizar. E não escondi isso do senhor em momento nenhum, apesar de não ter prometido voto. E se eu estiver falando mentira, eu quero que o senhor me desminta na frente de todos aqui. Então, falei isso com o Nivaldo, faço isso com o Conselho Lineu. Você tem uma tarefa árdua, que é daqui para frente, ajudar a nós fiscalizar a questão de economicidade, a questão da transparência, a questão de limitação de gasto da Câmara, a questão de tudo. Porque eu vou cobrar reunião a reunião. Faço isso diante da minha independência e do meu discernimento. No mais, fica aqui meu agradecimento especial ao Dr. Osto, que me procurou, mas por razões particulares. Doutor, fico lisonjeado, mas eu não poderia aceitar. Posso justificar, presidente? Pois não. Desculpa, vereador. Sim, pois não, vereador. Desculpa, viu? Boa noite a todos. Público presente, os pessoal que nos acompanha pelas redes sociais. Delano, eu agradeço aí as suas manifestações. E falar que eu sou suplente, eu voto que o executivo me pede, isso não. Nunca me impressiona, porque se eu for votar do jeito que o executivo pede, eu não gasto estar aqui. Porque teve projetos, falaram, votou, porque fulano pediu. Nem me liga e eu nem ligo para o executivo. Sou totalmente independente. Porém, nós precisamos de dar a resposta aqui na casa. Há tempo de fiscalizar o executivo, mas nós também precisamos
igual o vereador Toninho falou, o vereador Delano, puxar o freio, vereador Pedro Giovanni, presidente, porque nós estamos vivendo tempos difíceis e a nossa cidade é uma cidade agrícola, uma cidade que precisa muito da agricultura, do café, entre outros meios. Eu agradeço também o vereador Ostim, me procurou para sugestão de uma nova pessoa para participar, viu, vereador Ostim? Participar da eleição. Problemas pessoais também, eu falei para ele. Toninho do Marra, também, todas as vezes nós conversamos. Toninho, vou decidir na hora. E como o presidente também, a vez que ele me pediu, ao presidente, eu estou analisando, não te prometo voto, na hora que eu vou votar. E, enfim, eu espero que nós tenhamos um biênio produtivo para Nepomuceno. Obrigado. Muito bem. Vereador Francis. Obrigado, presidente. Eu vou tentar ser mais objetivo e mais sucinto possível. E, se me permite, presidente, eu vou lembrar de uma situação que eu e Vossa Excelência, numa ocasião, nós, numa noite fria, estávamos conversando e o senhor me deu essa Bíblia de presente. Essa Bíblia que eu carrego ela aqui até hoje. Não sei se o senhor me recorda desse fato. Então, eu tiro minhas reflexões, as minhas orações, as minhas decisões, através dessa Bíblia que o senhor me deu de presente, lá no início, meados de 2017, né? Então o senhor me disse, o senhor vai precisar dessa Bíblia. Parecia que o senhor estava adivinhando tudo que eu ia enfrentar e tudo que eu ia enfrentando. Só que nós somos couro grosso, né? Nada para nós veio de mão beijada. Acredito que a maioria de nós aqui, se estamos aonde estamos, é porque trabalhamos, plantamos aquela sementinha lá atrás, fazendo bem, ajudando as pessoas, e hoje estamos escrevendo história no município de Nepomuceno. Né? Então, só para dizer, presidente, que essa Bíblia eu carrego até hoje. Né? E dizer também que não tem nada pessoal contra ninguém aqui. Sempre respeitei a opinião de todos e também peço que os senhores respeitem a minha opinião. Né? Como vem respeitando a minha opinião. O meu compromisso sempre foi contra a politicagem. O meu compromisso sempre foi contra os maus gastos do dinheiro público. E o meu compromisso sempre foi contra a política, a velha política, a política suja, a política do toma lá, dá cá. Então, eu estou de consciência tranquila, né, em tudo que eu faço. Agradeço a Deus todos os dias por estar aqui representando a população de Nepomuceno. E que 2019 seja um ano diferente. 2019 seja um ano que nós podemos contribuir no final do ano com um repasse expressivo para o Executivo. E que nossa cidade volte a caminhar rumo do progresso. Desde já agradeço, desejo um Feliz Natal a todos e um Feliz Ano Novo e contra a politicagem, a política suja, a política de interesses, a política do toma lá, dá cá. Porque só quem senta nessa cadeira, quem é escolhido, quem é contemplado para sentar nessa cadeira, sabe o que nós estamos representando, o que a gente representa pela população de Nepomuceno. O tanto que a gente luta pela população de Nepomuceno. Respeita a sua história, presidente, de 3 mandatos, e quero dizer que estou aqui para contribuir para o bem-estar dos nossos cidadãos e cidadãs de Nepomuceno. Muito obrigado. Muito bem, vereador Francis.
Fim do processo de eleição da mesa diretora, após os declarados eleitos no segundo biênio, dar-se-á no primeiro dia do mês de janeiro do ano seguinte, 2019. Ordem do dia, leitura das indicações e moções, os requerimentos. A palavra está livre. Peço a palavra, presidente. Com a palavra, vereador Toninho do Marra. Gostaria de trazer a esta casa uma triste notícia que abalou grande parte da população nepomucenense na semana passada. Nepomuceno, que aqui representado por nós, vereadores, fizemos uma homenagem de 50 anos de existência do Aviário Santo Antônio Limitada. E, lamentavelmente, acabamos de receber a triste notícia da venda do Aviário Santo Antônio Avícola. Eu, particularmente, conheço a história do aviário, conheci todos os seus sócios fundadores e realmente é lamentável que uma empresa genuinamente nepomucenense e mineira passa para mãos de novos empresários. Só peço a Deus em minhas orações que a nova direção do Aviário Santo Antônio possa dar continuidade, gerando empregos à nossa tão já sofrida população que estão necessitando de empregos. Também fico triste e trago aqui de primeira mão uma outra notícia que me deixa a pensar. Mais um dos grandes produtores de leite de Nepomuceno vende seu plantel de gado leiteiro formado há mais de 50 anos pelo seu querido pai, José Augusto de Almeida, acabando, né, com a atividade de leite na sua empresa. E já pensando, já em breve, em acabar com outra atividade. Então me deixa triste essas duas notícias. A venda do Aviário Santo Antônio Avícola e a venda do plantel de gado leiteiro, onde gerava ali 15 empregos diretos, né? Ou seja, são 60 pessoas que só Deus sabe o que serão delas.
Mas nos resta salientar, ainda há pouco, por volta de 16 horas, eu assisti uma entrevista que não me trouxe otimismo, não. Otimismo nenhum, referente ao governo federal, referente ao governo estadual, principalmente referente ao governo municipal. Talvez vocês estejam perguntando por quê. Eu assisti uma entrevista de dois prefeitos que eu tenho uma certa admiração por eles, até por causa de sua... como grandes empresários e também como grandes dois prefeitos de grandes cidades do estado de Minas Gerais, que é Betim e Contagem. Duas grandes economias do estado de Minas. O prefeito de Betim, ele saiu da reunião com o atual governador Romeu Zema, totalmente triste, onde ele disse que a administração do atual governador eleito herda do PT, do governo Pimentel, uma dívida aproximadamente de 30 bilhões. E que o governador Romeu Zema foi claro em dizer a todos 40 prefeitos da região metropolitana da Grambel que não precisa se esperar nada durante o ano de 2019. Porque eles não acharam até o presente momento caminho algum. Indagado o governador Romeu Zema por um dos prefeitos ali exaltados, se nem os repasses constitucionais como Fundeb, ICMS, IPVA, seria normalizado. O governador eleito Romeu Zema foi claro em dizer que não dava e não plantava expectativa nenhuma para os 40 prefeitos que ali estavam. Agora, voltando ao nosso município de Nepomuceno. Nepomuceno está vivendo uma situação dramática, difícil. Eu tenho recebido constantemente reclamações de várias pessoas que têm recorrido ao executivo e não tem encontrado. Por quê? O executivo participa de segunda a quinta de manifestações em Belo Horizonte. Manifestações estas que até o presente momento não deu em nada. Hoje precisavam da chefe do executivo, estava em Belo Horizonte participando mais uma vez da manifestação contra um fundo que é para tentar salvar o governador Pimentel. Na primeira reunião, não deu quórum.
Não sei se na segunda extraordinária, às 18 horas, deu coro. Então, eu acho que está na hora do Poder Executivo voltar mais os olhos para o nosso município de Nepomuceno, enfrentarmos a realidade que é dura, a realidade que é triste. É sabido por todos nós que o município não está em bons momentos, infelizmente. É privilégio só de Nepomuceno? Não. Como eu sempre digo aqui, são 853 municípios que estão passando por momentos difíceis. Agora, vamos até o governo federal. Hoje, falando por telefone com a grande amiga, assessora do orçamento do eminente senador Anastasia, e ela me disse claramente: Toninho, a situação é caótica, é lamentável e nós não temos perspectiva nenhuma. Embora o orçamento seja orçamento impositivo, só Deus sabe porque já se corre nos corredores de Brasília que o governo Bolsonaro vai contingenciar o orçamento da União. Ou seja, está aprovado o orçamento, mas ele vai cortar muitos recursos. Até porque está pegando um país também numa situação nada boa. Mas nós não podemos perder a esperança. O município de Nepomuceno precisa também adequar a realidade. Porque hoje o município se encontra com mais de 60 cargos de confiança. Então está na hora do Poder Executivo bater, né, o martelo e rever se realmente há necessidade destes 60 cargos comissionados. Realmente eu não vou alimentar perspectiva de melhoras no ano que se avizinha. Por ler muito, por conversar muito com pessoas que estão ligadas e que já foram ligadas ao governo federal, ao governo do estado, eu particularmente acho que não vislumbro melhoras e nem perspectiva. Hoje já foi divulgado que o setor da construção civil caiu assustadoramente.
e que vai haver mudanças, né, no programa Minha Casa Minha Vida. Então, fico aqui a pensar e minhas orações, pedir a Deus que 2020, algo de melhor pode acontecer com o nosso querido Brasil. Porque perspectiva para 2019, só vejo que é mais um novo ano que vai se iniciar. Aproveitando a oportunidade, quero desejar a meus colegas um Feliz Natal, que o menino Jesus, que faz aniversário, possa abençoar cada um de nós vereadores, a cada um de nós internautas, a cada um dos internautas que estão nos assistindo neste momento, através da TV Câmara, a todos funcionários e funcionárias desta Casa Legislativa, a toda a equipe da TV Câmara, aos senhores e às senhoras aqui presentes, desejo um feliz e maravilhoso Natal. E que Deus abençoe a cada um de nós. Muito obrigado. E fica aqui a minha despedida este ano desta Casa Legislativa. Pretendo voltar depois do recesso e procurar dar o melhor de mim, principalmente em prol dos mais carentes, dos mais necessitados, da minha querida Nepomuceno. Muito obrigado a todos e que Deus abençoe, principalmente, a nossa nação brasileira. Com a palavra, presidente. Com a palavra, vereador Lineu Marques Tonelli. Eu gostaria de uma moção de aplauso ao deputado federal Diego Andrade. Em 2018, ele mandou a 150 mil de custeio à nossa saúde. Quando foi 7 de 12 e o dinheiro caiu dia 10 do 12, um total de 100 mil reais, onde vai comprar imóveis e equipamentos, 50 mil, e um carro para o PSF, para usar, para levar aí nas casas o médico e o enfermeiro. Então, todos os PSF, eles vão ter um carro para que possa levar o médico ou o enfermeiro naquela casa. Então, eu agradeço aí, e tem já empenhado mais 200 mil pelo Diego, e automaticamente eles vão conversar mais coisas para 2019, e agradeço mesmo Diego Andrade, porque ele nos recebeu muito bem em Brasília, e já está programado também, já veio para Nepomuceno o consultório dentário, mas houve um problema de licitação, porque o valor não dava, tinha que colocar mais valores, mas o governo federal autorizou comprar um equipamento normal, básico. Então, em janeiro, será feita a licitação dos dois consultórios dentários. Um ganhado pelo Toninho Pinheiro e um para o Diego Andrade. Agradeço imensamente também a toda a comunidade de Nepomuceno, que nos assistiu todas as vezes que estava aqui. E tenha um Feliz Natal, Ano Novo, que em 2019 teremos aí, eu tenho quase certeza, o Bolsonaro vai mandar dinheiro para Minas e Minas vai mandar para o município. E vindo o básico, eu acho que vamos poder fazer muita coisa para a nossa comunidade. Obrigado aí a todos. Até 2019, aqui na Câmara Municipal, com toda a presença de todas as pessoas que aqui venham assistir a nossa reunião. Muito bem, vereador Lineu Marques. Continuando a palavra livre.
Vereador Francis, chama o pessoal lá para mim, por favor. Continua a palavra, Lívio. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Washington. Eu quero iniciar minha fala cumprimentando a todos. E por uma sugestão de fim de ano, em que a maioria das pessoas entram de férias, tem um ótimo filme, antigo, porém muito bom, que eu indico que todos assistam. É O Poderoso Chefão, que retrata o comandante da máfia italiana. Esse personagem é uma personagem histórica. Talvez tenha sido ele o berço que mais tarde veio gerar o juiz Aldo Moro da Itália e depois Sérgio Moro no Brasil, que hoje é ministro. Eu recomendo a todos, se é que a minha recomendação, ela é muito pálida e muito fraca, porque eu nem sempre atinjo os meus objetivos, talvez porque não saiba explicar, ou talvez porque as pessoas não queiram entender. São premissas que são colocadas. Eu, antes de qualquer coisa, esse microfone está muito alto, não está, não? Eu quero me penitenciar perante os fiscais da prefeitura, Vitor Lúcio e Carlos Alberto, porque numa reunião recente eu disse que a prefeitura ou não teria fiscais, ou os fiscais ficariam dormindo. Eu quero me penitenciar porque eu cometi uma injustiça. Eles são servidores honestos, trabalhadores, e só não produzem mais porque falta-lhes o meio necessário. Falta-lhes companheiros, falta-lhes meio de se locomoverem, falta-lhes incentivo, mas tudo isso é reflexo. Às vezes, em alguma área, falta alguma coisa, na outra, o dinheiro sai pelo ralo. Então, esta é uma situação que eu me vejo obrigado a me penitenciar e pedir desculpa aos dois ilustres servidores públicos. Feita estas ponderações iniciais, eu gostaria de lembrar que na reunião próxima passada, eu teci alguns comentários sobre os estranhos salários dos servidores públicos desta casa. E parece que alguém me interpelou pelos meios de comunicação sobre alguns salários que são pagos por este poder. E é como eu disse, às vezes falta para o necessário e o dinheiro sai pelo ralo onde não se precisa.
Eu tenho a lista de todos os servidores públicos, mas gostaria de frisar que eu entrei em contato hoje no Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, mais precisamente no SGI, que é um setor que cuida das remunerações dos servidores públicos do Estado, dos municípios. E eles me informaram que eu deveria entrar no CAPMG. Eu tentei acessar e ou ele está fora do ar, ou realmente não se acessa esse site como pessoa física. Me informaram que eu teria que declinar a senha que me autorizaria entrar, principalmente numa situação em que se fala de absoluta transparência. E eu tenho dito que transparência obscura não é transparência, é escuridão. E a senha, salvo melhor juízo, desta casa, fica sobre as guardas de um contador de Belo Horizonte, que detém nas suas mãos as transações econômicas desta casa legislativa. Então, nenhum dos senhores tem acesso ao site. Mas, na verdade, meus senhores, eu sou pescador. Eu, quando quero pegar o peixe, eu jogo a quirela na lagoa, porque aí todos os peixes vêm. Eu já tinha os documentos que eu precisava. O que eu queria saber é onde está escondido o princípio da transparência. Então, como já foi declinado anteriormente pelo ilustre vereador, meu amigo, e o ilustre presidente desta casa nos adiantou na reunião próxima passada que hoje ele iria trazer a documentação para explicar os fatos, e como há um silêncio sepulcral, há uma menção de uma reunião que vai ser realizada mais para frente, talvez com prazo aí para preparar, ajeitar, aspas, a documentação. Então, a título de esclarecimento, a servidora que mais ganha aqui é a senhora Evanilda Baltazar dos Santos. Dizem que esse documento é mentira. Mas eu não me sinto ofendido. Porque, se for mentira, quem está mentindo é o Tribunal de Contas, que é o órgão oficial do Estado de Minas Gerais. Agora, pode acontecer também que estão mentindo para o Tribunal de Contas. Mas esses documentos são autênticos. São do Tribunal de Contas da União. Do Estado, desculpa, eu fico pensando na União, porque ela aprende mesmo. Então, a ilustre serventuária, no mês de janeiro, ganhou 3.141. No mês... Engraçado isso, no mês de fevereiro, o salário subiu para 654. Mês de fevereiro. No mês de março,
ela recebeu um mensal de 5.6607, mais um 13º de 2.463,52. 13º em março. Aí, a partir de abril, ela passou a receber 8.153,23. No mês de maio, 8 mil, a mesma quantia. Mês de junho, a mesma quantia, está aqui. No mês de julho, mesma coisa. Mês de agosto, a mesma coisa. Mês de setembro, a mesma coisa. Mês de outubro, a mesma coisa. Mês de novembro, a mesma coisa. Então, eu espero que essa discussão a respeito de quanto ganhe, fica aqui o ponto final. É 8 mil... R$ 8.018,23. A esclarecer, o salário base é de R$ 4.927,02. Esse é o salário base. Esse é o salário. Você foi contratado para ganhar R$ 4.927,02. A partir deste mês de, que eu citei aqui, os senhores vão me ajudar a me recordar, é no mês de abril, começaram os penduricários. Ela teve um acréscimo de 60% no salário dela. Não estou dizendo, não há nada pessoal. Eu estou pegando o maior Marajá da Câmara Municipal de Nepomuceno. Estou citando o Marajá. Então, ela ganha 60%, que incide todo mês no salário dela e que incide também no 13º. Está aqui, ó. E me parece, eu tive notícia, que além disso tudo aqui, teve uma viagem também recentemente, ou alguns 2 meses atrás, por aí, foi a Belo Horizonte, na Assembleia Legislativa, para ver um problema de emenda parlamentar. Eu não sei o valor exato, mas tem um vereador aqui que sabe e que certamente ainda deve informar a população. Porque esse dinheiro é público. Esse dinheiro não tem dono. Esse dinheiro é de cada um de nós. Então, por que que ela tem esse acréscimo de 60%? Porque ela faz parte de algumas comissões que dão a ela o direito de 15% a mais sobre o salário em cada comissão que ela participa. Só que eu, vereador, nunca vi essas comissões fazer nada. Então, tem uma comissão de cerimonial aqui que tem 5 membros. Então, 5 não, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 15% para cada um por mês dá 90% no salário dessa gente, a título de cerimonial. Qual é o cerimonial que vocês viram acontecer aqui? Comissão de Patrimônio. Comissão de Avaliação de Documentos e Arquivos, mais 15%. Comissão não sei o quê, mais 15%. Diretoria do Escola do Legislativo, a mesma pessoa.
não há nada pessoal contra essa pessoa. Estou citando porque é a que ganha mais. E é isso que eu esperava ouvir aqui hoje. Porque todos os que assistiram à reunião próxima passada, nós ouvimos o Lúcio Presidente que nessa reunião, ou na semana que acabou, ele daria as explicações. Além disso, essa senhora, ou senhorita, não sei, ela ainda tem o poder de assinar todos os cheques do Poder Legislativo juntamente com o ilustre presidente. Por último, só para acrescentar, é que essa lei orgânica do município e o regimento interno foram feitos por um escritório de advocacia lá de Belo Horizonte, que entraram num processo licitatório, mas, por coincidência, são primos dessa servidora pública que presidiu o processo licitatório. Eu quero deixar a todos os senhores um Feliz Natal. Acredito que possa vir um ano de 2019 bom para todos. E espero que em 2020 o povo brasileiro dê uma lição nas urnas, nos municípios, sabendo votar. Porque o voto decide o frango que você come, o remédio que você compra, decide a vida de cada um de nós. É preciso valorizar o voto. Quero, por último, deixar a minha homenagem ao ilustre vereador Mário César, ao ilustre vereador Toninho do Marra, buscando nas palavras do insuperável, do sempre presente Rui Barbosa. Maior que a tristeza de não ter vencido, é a vergonha de não ter lutado. Parabéns. Vocês escreveram seus nomes na história a ferro e fogo. Vocês não sabem o que vocês enfrentaram aqui hoje. A tremenda estrutura que estava por trás disso. Aqui estavam os penduricários, os favorzinhos, as colocações da dependência de que muitos têm aqui. O voto é livre, cada um vota em quem quiser. Mas aqui estão os fatos. Aqui estão as provas. E quanto às provas e fatos, eu desconheço argumentos. Muito bem. Continuando a palavra livre. Senhor presidente. Com a palavra, vereador Mário César. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, ilustres membros da mesa, ilustres colegas vereadores, público aqui presente, que hoje lotam o nosso plenário. Faço votos que no ano que vem seja sempre assim. É uma honra tê-los aqui, aos servidores da educação. Sejam bem-vindos. Então. Sejam sempre bem-vindos. Eu tenho algumas indicações aqui, rapidamente. Hoje, no horário do almoço, eu recebi uma ligação de uma pessoa da comunidade Nazaré de Minas, uma grande amiga que eu tenho ali, e ela me relatava dos transtornos que eles estão tendo em algumas situações ali, principalmente nos finais de semana. E ela ainda dizia que, com o aproximar das festas de Natal, de final do ano, isso pode piorar.
Né, já não basta as estradas, às vezes, muitas vezes intransitáveis, que trazem prejuízos. É, a questão da distância ali também. Eles estão tendo que enfrentar a questão do som alto nos finais de semana. E isso não é durante o dia ou até certa hora, isso é de dia e de noite. Ela me relatou que teve uma situação, se eu não me engano, no sábado, em que o som foi até no outro dia ao amanhecer. Sábado, né? E sábado esse som foi até amanhecer e num ponto estratégico, aparentemente, que pega a comunidade inteira. Né? Era um som automotivo e som de casa ao mesmo tempo. Uma outra situação que ocorre ali é a questão dos motociclistas, não só da comunidade, mas os que vêm de outros locais, como de Campo Belo, do Cedro, ou até aqui da cidade, que se deslocam de maneira a colocar em risco a segurança das pessoas que ali moram, que ali visitam, porque a gente sabe que o Sapecado, o Porto, é um ponto turístico do nosso município, né? Então, a questão de empinar a moto, o barulho, as crianças que ficam ali na rua, ainda mais com o calor que tem feito esses dias, as pessoas têm a tendência de irem para a rua, e isso tem prejudicado. Não só ela, mas eu acredito que quase que toda a população de bem daquela comunidade, que é a grande maioria, né? Se não quase toda a totalidade. Então, a minha indicação é que seja oficiada a Polícia Militar, para que a polícia faça visitas com mais frequência ali na comunidade. Né, uma solicitação nossa, a Polícia Militar de Nepomuceno, a gloriosa polícia, a melhor polícia do Brasil, tem feito um trabalho fantástico. A gente vê que a questão das blitz, da conscientização, da educação, é quase que diária aqui em Nepomuceno. E eles variam os pontos, e isso é muito importante. Eu tenho visto uma evolução na educação dos motoristas da cidade, que, apesar de, infelizmente, esse final de semana, acredito que o Rony presenciou uns 2 ou 3 acidentes, que ele comentava, eu também presenciei alguns, principalmente na região da Marçolândia e da Coab, mas a polícia está fazendo um belo trabalho. Né, fazia aqui minha homenagem ao doutor Alexandre Boaventura Diniz, que se foi, né, mas está presente nas nossas memórias, e que ele diz, uma vez ele me falou uma coisa que eu gravei. Ele contava da expedição que eles fizeram em Santo Antônio do Cruzeiro, e que foi um sucesso, e que nós vimos o resultado que teve naquela região. Né? Da mesma forma, ele dizia, olha, eu preciso ir lá no Sapecado para mostrar para aquele povo que aqui tem delegado. Né? E, da mesma forma, o atual delegado, o doutor Moacir, também, que é um cara fantástico, tem feito um trabalho assim fora do comum. A gente vê que a paz tem reinado em nosso município. Né? Então, acredito assim, que a união dos dois, da Polícia Civil e da Polícia Militar, vai trazer um pouco de paz e de segurança para o povo da comunidade. Então, eu pedi a gentileza que fosse oficiado a Polícia Militar para que estudem a possibilidade de estar com maior frequência. É justificável a distância daqui na comunidade, né? Mas que eles vejam essa possibilidade. Essa é a primeira. Será levado, vereador Mário César. A segunda... O vereador Toninho falou muito bem aqui hoje da questão da venda do aviário, das propriedades rurais que estão sendo... Os produtores têm desanimado, não só na questão do leite, do café, de gado. Né? Eu, durante a campanha, rodei várias comunidades rurais, a campanha para deputado, e eu ouvia isso do povo, essa questão. E é sabido que o que faz a economia do nosso município movimentar, o que leva a nossa economia, o que puxa a nossa economia, é a agricultura. Né? A grande maioria da população sobrevive pela agricultura. E, enquanto a nossa cidade não recebe indústrias, não recebe fábricas, não recebe até mesmo pequenos estabelecimentos para gerar emprego para o povo, que a prefeitura veja com mais carinho, com mais bons olhos, o competente secretário de Agricultura, que eu sempre digo que é um menino inteligente, um menino dedicado, o secretário de Obras também, que eu, né, é uma pessoa que eu tenho um respeito muito grande. Inclusive, tem uma relação muito importante na minha família, é padrinho de casamento dos meus pais, é padrinho de casamento do meu irmão, então a gente tem um carinho grande por ele. Então a gente pede assim, que tenham uma visão maior para as propriedades. E essa indicação de hoje diz respeito à comunidade da Lavrinha, ali próximo à comunidade do Luiz Antônio, Lorenzoni,
aquela região ali, até aqui próximo ao Canil, até chegar lá em cima, que estude a possibilidade de melhorar aquelas estradas. E até em um ponto ali crítico, que se faz necessária a colocação de manilhas. A colocação de manilhas para escoar a água. É, algumas pessoas daquela comunidade me relatavam que, em certos pontos, eles precisam descarregar os insumos, a produção, o material de trabalho em um ponto, porque a carreta não sobe e outros caminhões vêm lá de cima para poder transportar, e tem que transportar os bags aos poucos. E isso é um gasto muito alto, um investimento alto que eles têm que fazer, e o dinheiro que eles gastam com esse processo, eles poderiam estar investindo na produção, estar gerando mais emprego, estar modernizando, né? E a gente sabe da dificuldade, o café, o preço sempre está, nunca é tão satisfatório, o produtor, principalmente o pequeno produtor, sofre, né? O leite não é valorizado. Então, assim, que a prefeitura tenha uma visão mais carinhosa com aquilo que move a nossa agricultura, a nossa economia, que é a agricultura. Então, que estude a possibilidade de colocação de manilhas, cascalhamento e melhoria nas estradas próximo à comunidade da Lavrinha e adjacências. Muito bem, será levado, vereador Mário. Continuando. A terceira diz respeito ao bairro Centenário. Né, ele é muito indicado, muito discutido aqui, mas eu não poderia te fazer. Não poderia entrar de recesso sem fazer. Eu passei por lá ontem, e logo na entrada do bairro, quando você sai de Jardim Colina e entra no bairro, tem uma cratera, deve caber uma carreta ali dentro. Eu tentei manobrar o carro, eu precisava ir naquela praça, eu não fui, eu tive que dar uma volta lá em cima, e para voltar eu tive que voltar lá em cima, dar uma volta imensa, porque você não passa ali, não está intransitável, você não entra com o carro no bairro. Então, assim, que a prefeitura estude ali, já que não tem a possibilidade ainda de asfaltar, que estude ali, que seja nivelado, aquela raspa de asfalto que eles, né, que eles usam muito, que seja colocada ali no bairro Centenário também, para que, pelo menos, o povo consiga chegar e sair de casa. Essa é a terceira. Será levado também, vereador Marcelo. A última, rapidamente, para fazer justiça aos meninos... O vereador Toninho fez muito bem aqui na última reunião uma indicação para o Nicolas, que foi destaque, né, na categoria 8, 9 anos no Karatê, pela Federação Mineira de Karatê Inter Estilos. E eu gostaria aqui, até o Delano também foi procurado e comentava comigo, que alguns outros alunos também foram destaque, foram medalha de ouro, foram medalha de prata, e alcançaram as primeiras e segundas colocações. A academia do nosso professor Luciano teve um resultado espetacular esse ano. Eu tive a oportunidade de acompanhar ele em dois campeonatos, e eu vi ali o amor que ele tem com as crianças, a dedicação, o carinho, e não só o professor Luciano, mas como os pais têm abraçado a causa, têm abraçado o karatê, têm lutado, têm corrido, né, a gente vê que ele que é uma união de todos, e isso tem dado resultado, e a academia dele ficou em quinto lugar, no geral. No ano de 2017... O professor Luciano e seus alunos, através da Academia AKC Yamato, alcançou a 10ª posição. Esse ano, alcançou a 5ª colocação. Até parabenizar o senhor, que fez a homenagem aqui nessa casa, recebeu os meninos, né, pelo desempenho deles em uma das etapas. E eu acredito que, se todos nós enxergarmos aqueles garotos, o potencial que eles têm, que eles estão levando o nome de Nepomuceno, o ano que vem eles vão ficar entre os três primeiros. E em 2020 vão ser o primeiro no Estado. E isso só depende de nós apoiarmos, de nós incentivarmos. O nós, que eu digo, não é a Câmara apenas, mas também o Poder Executivo, a Secretaria de Esporte. Né? Então, outra situação que eu vi, que eu passei por isso, eu fui presidente da Associação de Juventude por um tempo, né? Eu fui vice em um mandato e presidente no outro. A entidade era a minha vida, eu vivia por aquilo. E a gente sabe da dificuldade que é, você tirar dinheiro, você não ter de onde tirar, você querer, você colocar um menino para dirigir um carro, porque você não tem condução, porque os meninos estão indo bem, mas não têm um apoio. Então, eu sei da dificuldade que é o voluntariado. Então, se os senhores me permitem, eu tenho um tempo ali, de citar o nome dos meninos até para homenagear, e que a Câmara envie uma moção de aplausos, uma moção de congratulações para os outros também. Né, eu acredito que o vereador Toninho não tinha tido acesso a essa lista completa, porque eu tive muita dificuldade de conseguir também. Ao professor Luciano Cândido Rangel, de 42 anos,
Pedro Henrique Mendonça Militani, 12 anos. Nicolas Henrique de Oliveira Elias, 9 anos, né, já foi. Priscila Nauce Martins, 12 anos. Luiz Augusto Benchimol Benfica, né, 9 anos. A Lara Emanuele Benchimol Benfica, 5 anos. A garotinha que brilha muito. A Amanda Benchimol Benfica, 27 anos, que foi também campeã e tem os dois filhos que foram campeões. Pablo Henrique Bernardes, 10 anos. Vitor Hugo Martins, 7 anos. O Robert de Souza, 19. Paola Gabriela Ribeiro Silva, 10 anos. E Felipe de Oliveira Ávila, 10 anos. Eu não vou falar a classificação para não me alongar muito. Mas vocês podem ver que as idades dos meninos giram entre 5, 9, 10 anos, 11 anos. Então, assim, se investir de verdade, nós vamos ter campeão olímpico em breve. Nós vamos ter campeão brasileiro, vamos ter campeão olímpico, que nem vamos ser do Karatê. Então, assim, que seja enviada uma moção de aplausos para esses garotos também. Se você puder trazer os endereços para a gente, para a Câmara mandar para você, seria bom. Obrigado. Continua livre a palavra. Peço a palavra, então, presidente. Com a palavra, Edmilson. Boa noite, presidente, boa noite aos colegas vereadores, a todas as pessoas que nos honram com a sua presença aqui e os que nos acompanham sempre pela TV Câmara. Eu queria, ouvindo o vereador Mário falar, ele me fez lembrar aqui, presidente, de um evento que aconteceu esse final de semana, do Matheus, com um projeto social que ele tem, da Escolinha do Juventus, e é onde ele fez uma confraternização para as crianças desse projeto dele. Então, eu queria propor uma moção de aplauso ao Matheus e a todos que organizaram lá esse evento, que aconteceu nesse final de semana. Um evento assim, totalmente apolítico, né? Onde ele visa exatamente o bem-estar daquelas crianças, daqueles jovens, dando aí uma oportunidade de treino, de participar de um futebol. E está aí, quem sabe, no futuro, revelando mais nomes aí de atletas de Nepomuceno, como bem disse o Mário aqui, do pessoal do Karatê. Semana passada, que o senhor esteve aqui na reunião também de homenagem ao pessoal do professor Cleito, da Academia do Muay Thai, que eles tiveram em Pouso Alegre. Então, eu acho que esse tipo de ação dessas pessoas merece, sim, todo o carinho, toda a atenção dessa casa. E eu acredito muito que um simples gesto de uma homenagem, de uma simples moção, motiva mais ainda essas pessoas a continuarem fazendo esse trabalho, né? E nos é motivo também de continuar aqui lutando por esse objetivo maior, que é o bem-estar de todo cidadão nepomucenense, em especial a todas as nossas crianças e os nossos jovens. A gente sabe da dificuldade que está o mundo hoje, né? Essa situação de droga, de violência, e esse tipo de projeto, igual esse que o Matheus cuida lá, é muito bacana, e eu fico assim muito entusiasmado com isso. Então, senhor presidente, amanhã eu trago o nome completo, endereço e tudo mais do Matheus. Uma parte, presidente. Claro que sim. Eu achei interessante naquele dia, é um trabalho que o Matheus faz, que ele olha boletim e acompanha esses meninos na rua. Então, eu achei muito interessante o trabalho que eles fazem. Não é só lutar. Eles acompanham o menino e os maiores olham os menores, tá? Então, eu achei interessante. Quem sabe todas as modalidades façam isso. Eu tenho certeza que o Léo do Filho do Silva faz isso também. E os outros acompanham. Parabéns aí, Edmilson, pela homenagem àqueles garotos. Eu tenho certeza que muitos vai vencer fora de Nepomuceno e receber sua homenagem. Claro, eles são dignos, sim, de muito aplauso mesmo, né? São merecidos. O presidente, eu queria fazer uma indicação rapidinho, que o pessoal do Executivo desse uma olhada lá, acho que tem sido uma constante aqui, praticamente todos os vereadores, mas que se faça pelo menos um paliativo, né, como vem sendo feito, que a gente está vendo aí no decorrer das ruas da cidade, lá no bairro Vista Verde. Várias ruas lá estão praticamente intransitáveis.
A gente sabe que lá, eu já falei isso aqui, que demanda de uma obra grande, de um investimento grande, mas até que isso aconteça, que se consiga recurso para isso, que se faça um paliativo lá. Então, assim, um exemplo que eu vou citar aqui, o final da rua Capitão Francisco Lima, no início do bairro lá. Então, tem alguns buracos lá, uma rua de alta circulação, que o pessoal deu uma atenção lá a esse local e a todas as ruas do bairro Vista Verde numa operação tapa-buracos, presidente. Então, essa seria a indicação. Claro. Essa seria uma minha, posso associar? Oh, com o maior prazer. Porque, não sei se você conhece, em frente à casa do Wilson, da dona Antônia... Conheço. Lá tem um buraco de estimação. São vários. É costume, nessas épocas, aparecer e tomar conta da rua. Porque não... O negócio lá no bairro Vista Verde está complicado. Vereador Edmilson. Claro que sim, Julinho. Quero também, não sei se vai dar tempo de eu falar... É o pessoal lá da rua Aristides Justiniano dos Reis, lá no bairro Novo Horizonte. Novo Horizonte. Também lá está estado de calamidade. Tem como, Marieta Rodrigues, que está arrumando lá, né? O final da Marieta Rodrigues foi bombardeado lá, coisa de Afeganistão. Então, senhor presidente... Tem como, vereador, colocar claro essa... Claro que Aristides? Sim, Aristides Justiniano Reis, lá no Novo Horizonte. O bairro Novo Horizonte como um todo, né? Jardim Colina também, embora está passando por obra lá, mas precisa ser resolvido. E o Vista Verde, sim. Engraçado, já é o assunto. Todo mundo ali no Executivo me critica, às vezes, por eu ir a Coqueiral visitar o Rossano, que além de prefeito é meu amigo pessoal. O Rossano deu início na operação Tapa Buracos, em um lugar e deu para dar a volta na cidade, para não deixar nada. Eu pediria a gentileza para ficar alguém lá uma semana, ver que mágica que é essa, se tem a maquininha do Quito lá de fazer dinheiro. Né? Porque não dá para entender, cara. Não dá para entender o que acontece lá e não acontece aqui. Presidente, continuando aqui... Uma parte, não, colega, só para mim... Claro. É uma coisa realmente que a gente fica abismado. Um município tão pequeno quanto Coqueiral, o índice de FPM 06, um dos menores índices, né, da classificação, o nosso é 1.4, metade da população... muito menos da metade da população, já pagou o 13º do funcionalismo, né? Tá fazendo lá quase 30 quilômetros de asfaltamento, né? Ligando a sede ao distrito de Frei Eustáquio. Sete quilômetros. Acabou de receber uma reta escavadeira. O povo sempre tinha duas retas, né? Os deputados cortaram todas as duas. Porque o Rossano realmente tem sobressaído, assim como o Teco tem sobressaído na cidade de Perdões. Para mim, é dois exemplos de gestores. Quando Vossa Excelência fala a respeito de recursos, eu não sei se ele foi gerente porque é oriundo de banco, mas se a gente for fazer esse comparativo de oriundo de banco, a atual gestora do nosso município, para quem não sabe, ela também, nos anos 80... Foi gerente do extinto Banco Nacional. Então, a gente fica pensando em relação às gestões. Você vai aqui em Perdões, você vê o número reduzido que tem de funcionário
como diz o Teco, eu faço papel de engenheiro, eu faço papel de assistente social, eu faço papel... O meu vice-prefeito trabalha, né, como secretário junto comigo na prefeitura, ocupando duas secretarias. Então, tudo tem como enxugar a máquina administrativa. Né? Agora, se o Poder Executivo aqui não tomar um caminho... Hoje eu fui indagado por várias professoras a respeito do 13º salário do funcionalismo público do município. Previsão. Previsão, talvez, ao começar a cair o IPVA, a partir do dia 15 de janeiro. Isso é a previsão do 13º funcionário público do município de Nepomuceno. Obrigado pela parte, meu nobre colega Edmilson. Opa. Disponha, vereador. Presidente, eu queria só fazer um breve comentário, não vou me alongar, não, que até não é a minha postura. Eu queria só deixar aqui meus parabéns aqui a todos que concorreram à mesa diretora, ao vereador e amigo Toninho, ao vereador e amigo Mário, né, todos sabem o carinho que eu tenho pelas duas pessoas, e ao Nivaldo, a você, presidente Alineu, né, então, assim, sucesso nessa empreitada, e que Deus continue iluminando vocês. Né. Eu acho que fácil não foi, também não vai ser, problemas teve e vai continuar tendo, cabe vocês terem o discernimento das tomadas de decisão correta, e eu sei que as terá, né, torço para isso, e que os erros que, porventura, tiveram, que fossem, que já foram corrigidos, que se tornem corrigidos aqueles que ainda não foram. Eu tenho plena ciência que isso vai acontecer. Eu quero deixar aqui bem claro, como todas as vezes eu sou muito tranquilo com relação a isso, né, eu não me preocupo hora nenhuma aqui com o 2020, quando ele chegar. Se eu vou ser candidato, se eu não vou ser. Então, o futuro a Deus pertence. Né? E eu deixo nas mãos dele. E eu quero deixar bem claro aqui, né, aproveitando um pouco das palavras do amigo vereador Adelano, a minha cabeça é meu guia também, vereador. Eu, em todas as minhas tomadas de decisões nessa casa, senhor presidente, hora nenhuma eu posso garantir a todos, ser humano nenhum nessa face da terra interfere em minhas decisões. Nenhum. As minhas tomadas de decisões, a única pessoa que interfere em mim é o meu Pai, nosso Deus. Somente. Aqui na face da terra, jamais. Certo ou errado, eu tenho as minhas convicções e tenho total responsabilidade sobre elas. Como vários projetos polêmicos que veio para essa casa aqui, e eu não faltei a nenhum. Omiti minha opinião, dialoguei, debati em plenário, expus as minhas ideias, vocês me ouviram, concordaram, discordaram, porque eu acho que é isso que se faz a democracia. É o debate... E ao livre-arbítrio da tomada de decisão e da livre e ampla concorrência. E é dessa maneira, com essa postura, que eu vou continuar me posicionando nessa casa, senhor presidente, nos próximos 2 anos, se assim Deus me permitir. Com essa mesma tranquilidade, com essa mesma calma e com total convicção em tudo aquilo que eu faço. Total convicção nos pareceres, quando assim eu os faço, juntamente com a assessoria jurídica dessa casa e meus 2 colegas de comissão, sobre os projetos que aqui vêm. Então, senhor presidente, eu quero... eu não sei se nós teremos uma próxima reunião para declinar os nossos desejos de boas festas a todos os nepomucenenses e a todos que aqui nos acompanham. Eu faço votos que 2019 seja melhor que 2018.
E assim eu espero que seja, né? E eu acredito muito que será. E eu acredito também que depende de cada um de nós. Essa Câmara, ela se posicionou de uma maneira totalmente diferente, com total respeito a todas as outras que todas as outras legislaturas que passaram aqui. A preocupação de todos os vereadores aqui sempre foi o bem-estar do cidadão nepomucenense. E eu acredito muito que isso não vai ser diferente no ano de 2019. Todos se posicionaram de correr atrás, de buscar recursos, de ajudar de uma maneira ou de outra, em meio a essa crise forte que o país vem vivenciando. E que não vai ser fácil sair, não vai sair o ano de 2019. A gente espera que as coisas resolvam o mais rápido possível. Mas esse vereador que vos fala, que aqui representa vocês, não só aqueles que votaram em mim, mas todos, vocês podem ter certeza disso, que projetos que aqui virão será analisado com total afinco, sem interferência, sem influência de qualquer ser vivo nessa face da Terra. Toda a minha decisão é feita exatamente por mim, baseado nos meus estudos, baseado nos meus conhecimentos, baseado a todas as pessoas que eu procuro informação para poder saber aquilo que eu não sei. Porque eu acho que vergonha, presidente, é você falar que sabe e não saber. O ser humano jamais pode ter vergonha de falar que não conhece ou que não sabe aquilo. Eu admiro muitas pessoas que chegam e falam, olha, eu não sei isso, você pode me orientar? E eu sou dessa maneira, sou muito de ouvir. Então, eu quero agradecer a palavra de hoje, presidente, e continuar desejando boa sorte à mesa diretora e um ano cheio de paz para todos os vereadores aqui, que essa casa continue postada exatamente como está, com o foco que é o cidadão nepomucenense, o bem-estar do nosso município e, principalmente, o crescimento dele. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Edmilson. Continuando a palavra livre, com a palavra, vereador Adelante Carvalho. Queria fazer um requerimento para a secretária de Saúde, no sentido de que ela forneça o quadro pessoal dos médicos, dos PSFs, se as vagas estão todas preenchidas, porque estava aqui conversando com a diretora da Santa Casa e, segundo o que estão relatando ao chegar na Santa Casa, está faltando atendimento primário. E o pronto-socorro é por urgência e emergência. Então, hoje foram feitas mais de 200 atendimentos pelo Dr. Roosevelt no plantão dele. E a maioria poderia ser triada no bairro de origem. Então, está tendo um erro que está sobrecarregando a Santa Casa. E é como a diretora falou, como que eu nego um atendimento que seja uma gripe? E se não for uma gripe, for uma pneumonia? Então, eu queria fazer esse requerimento para a Secretaria de Saúde, para que ela informe a relação do quadro pessoal dos médicos, porque é muito, muito, muito preocupante a questão do pronto atendimento. Até estava falando isso com o Belt. E o Belt já falou que isso já era até previsto, caso os médicos aqui não se fixem. Então, a continuar na situação que foi hoje o pronto-socorro, a diretoria da Santa Casa está preocupada em conseguir manter o pronto-atendimento com a subvenção que é concedida. Pois não. Nobre colega Adelano, Vossa Excelência tocou num assunto que realmente tem causado muita estranheza no município. Eu não consigo entender se nós pagamos um médico para ficar de sobreaviso com a Santa Casa, com pronto atendimento hoje. Eu estive lá e presenciei a quantidade de gente, idosos, crianças, adultos,
na fila para ser atendido por um único médico, plantonista. Por que que ao invés, nós temos decantado isso aqui ao longo desses 2 anos, por que que ao invés de pagar esse médico que fica de sobreaviso, não pague ele ou aumente lá o seu plantão, o valor do seu plantão, mas que ele fique lá também, juntamente, né, no pronto atendimento. Porque o que a gente tem visto na Santa Casa é até desumano. Falta de amor ao próximo. Né? Então, muito bem colocado aqui, por Vossa Excelência, realmente é preocupante a situação que se encontra o pronto atendimento mantido pela Prefeitura de Nepomuceno. É bom frisar isso, porque a gente às vezes ouve lá na portaria as pessoas angustiadas falando da Santa Casa, mas não é a Santa Casa. O pronto atendimento é único e exclusivo da Prefeitura Municipal. Então, eu não sei por que que até hoje ainda não sensibilizaram, né, e não coloca este médico que fica recebendo em casas de sobreaviso. É uma paravinha, vereador. Eu soube aí por interposta comunicação que os PSF vão fechar dia 20. Então não precisa de um médico, não precisa de 10 no pronto atendimento. Um só, ele vai morrer soterrado por doente. Como é que fala isso? Soterrado por doente é soduentado. Ele vai morrer soduentado, de tanto doente que vai ter lá. Ué. Isso é um absurdo. Essa é a minha preocupação. A questão, hoje até venho pensando nisso há algum tempo, e eu estava discutindo isso hoje com alguns colegas, é que nós precisamos ficar muito atentos à questão dos PSFs daqui para frente. Porque a solução para que o pronto-socorro não fique superlotado, não fique cheio, uma vez que o pronto-socorro é apenas urgência e emergência, né, o PSF ele é um trabalho ali de prevenção e promoção da saúde, e de muito resultado, tanto é que o programa só cresce no Brasil. Né, um programa, não é mais programa, é uma estratégia que deu certo, em que o agente vai na casa todo mês, levanta o problema e tenta resolver. Hoje, por conta dos feriados de Natal, de Réveillon, nós pulamos igual pipoca para tentar adiantar o serviço, para tentar resolver o problema, para que a população não fique prejudicada. Só que o que que acontece? Qual que é a preocupação que nós temos? O município já deveria, desde 2012, 2013, que a lei preconizava, ter 100% de cobertura de PSF. E hoje não tem. Nós temos uma cobertura que não chega a 65% de população, o que sobrecarrega a policlínica e sobrecarrega a Santa Casa, o pronto-socorro. Outra coisa, o agente comunitário de saúde ele é um papel importantíssimo na equipe, na estratégia, na saúde básica, enfim. O que que tem acontecido? Se você observar nas unidades, vários agentes que se afastaram, outros porque foram aprovados em concurso, por falecimento, por questão pessoal ou porque estão ocupando outros cargos, estão saindo. E não estão sendo contratados outros para o lugar. Por exemplo, onde eu trabalho, saiu um agente, nós redividimos a área dele entre nós. Ele tinha em torno de 130 famílias, cada um dos outros 9 pegou mais uma quantidade de famílias. Uma outra agente foi transferida, o que nós fizemos? Nós redividimos a área dela novamente. Está na iminência de uma nova servidora aposentar no início do ano. O que será feito? Será dividido novamente a área dela. E cada um delas tem 130, 140. Aí os outros 7, os outros que sobram, e isso não é, não culpa apenas a gestão atual, que já vem há algum tempo, não sei se é o do governo federal que tem reduzido os recursos, o que acontece, que está sobrecarregando as equipes, os funcionários que estão. E isso cai a qualidade de forma assim,
enorme. Então, vai chegar um ponto em que os PSFs vão deixar de ter sua função de prevenção, de promoção, não vai dar conta da demanda, não vai dar conta de visitar as famílias, e vai piorar em muito essa situação, vai, assim, descambar. Então, e um ponto que é importante ressaltar, que o repasse de pagamento, porque o município recebe um incentivo para pagar, para custeio dos agentes. Esse incentivo vem do governo federal. Então, se você tem 60 agentes, você recebe o repasse para 60. Se você tem 30, você recebe o repasse para 30. Depende do número de profissionais cadastrados no CNEAS, né? O vereador Edmilson trabalhou na Secretaria Financeira, ele sabe disso. Então, assim, eu acredito que é importante, urgente, que a prefeitura pense, faça um estudo e apresente um estudo para a gente da viabilidade de contratação de novos agentes comunitários. E é de conhecimento de todos aqui que um PSF foi autorizado para uma determinada região da cidade, só que ele não vai abrir, não vai vir a funcionar. E esse novo PSF, que atenderia cerca de 4, 5 mil pessoas ali, já era um alívio maior para a Santa Casa, uma vez que grande parte do custo de uma unidade é custeado pelo governo federal e parte pelo governo estadual. Então, assim, que o município veja, estude a possibilidade de aumentar as equipes, que melhora. Então, esse decreto do dia 20 é geral, são todos os setores da prefeitura. Então, o PSF vai fechar dia 20? Todos os setores. E volta quando? Eu não vi a data, acho que dois. Depois da festa Santos Reis. Nossa! Só colega. Só para cumprimentar aqui, Mário. Só para cumprimentar um minutinho aqui, dentro dessa indicação, mas vocês estão esquecendo de um detalhe, que é o atendimento ambulatorial da policlínica, que é essencial. E esse atendimento ambulatorial é só lá. Então, teve aquele período que tiveram as férias-prêmios aí que emendaram um tanto de dia, agora fecha mais um tanto de dia, e aí vai sobrecarregar lá embaixo e vai virar colapso. Eu acho que a secretária devia fazer um regime de plantão ambulatorial na policlínica para evitar o colapso da Santa Casa. Porque eu tive notícia semana passada, porque tempo não falta, não. Quando eu cobrei aqui da não visita à Santa Casa de Alfenas, mas teve tempo para ir lá na confraternização do secretário em Varginha. Então, eu estou vendo assim, uma falta de compromisso total, total. E isso envolve não só a Secretaria de Saúde, envolve uma gama maior de secretarias, porque é aí que se aplica a gestão, é aí que se aplica o planejamento, de não deixar a Santa Casa entrar nesse colapso que a gente está prevendo, com a estrutura daquela totalmente fechada. Eu acho que tem banco, deve ter banco de horas, deve ter uma forma compensatória, deve ter uma coisa para deixar lá também um ambulatório de plantão. Vereador, você me permite uma parte? Permite uma parte, vereador Adelano? Presidente, o vereador me concedeu uma parte, presidente? Vereador Adelano, eu acho que além de todas essas situações que você colocou aí, o Mário também explanou aqui, eu acho que além dessa falta do médico, que tem que procurar resolver isso, ampliação do PSF, os servidores que estão faltando nessas unidades, tem um outro detalhe também que a secretaria tem que estar atenta, que acontece muito, que é o seguinte, tem cidadão que ele vai num médico hoje, amanhã é outro, ele vai nele, depois da manhã vai no outro, e não satisfeito com isso, ele vai no pronto-socorro também. Certo? Então, ou seja, esse caso também é de saúde, no meu entender, mais grave ainda, porque essa pessoa talvez precise de um acompanhamento psicológico. Então, certo? Não, é o seguinte, eu não estou discordando do que o vereador falou. Eu estou apontando aqui uma outra falha que tem que ser medida e pesada com o mesmo peso e tem que ser administrada muito bem isso. Porque não é um ou outro, não, são vários casos que é dessa maneira. E isso acontece na policlínica com frequência. Acontece, se a gente for lá na Santa Casa, lá no pronto-socorro, lá e procurar, tem gente que chega lá e pergunta, comenta aí, tá fulano, e volta para casa. Que hora que o outro chega? Chega às 7 horas, aí ele vai lá.
certo? Mas assim, como negar o atendimento? Não pode. Então eu acho que a comunicação tem que haver mais, certo? De repente uma integração de sistema para ver que essa pessoa já passou por uma avaliação médica, certo? A não ser que ela esteja realmente passando mal, que aí é o caso do PA mesmo, é o caso do pronto-socorro mesmo, e continuar naquela tecla da conscientização. Tem que continuar explicando ao cidadão qual a diferença do atendimento de policlínica, do atendimento das unidades básicas de saúde, que são os PSF, e o atendimento do pronto-socorro também. Então, além disso aí, vereador, tem mais essa situação também. Obrigado pela parte. E sem contar o seguinte, a falta de um funcionário de plantão, caso a pessoa não tenha o cartão do SUS, ela não é atendida numa unidade de atendimento. Então, eu acho que deveria adotar o regime de plantão por rodízio, principalmente na Policlínica Central, para que não deixasse de todo desguarnecido. A forma de compensar é questão deles se planejarem, mas está para haver mais um colapso além da maternidade. Pois não, Francis? Obrigado, Adelano. Só uma partezinha rapidinho, presidente, para a gente prosseguir com a reunião. Eu me recordo muito bem, vereadores, que o ano passado também ocorreu essa paralisação. Se não me engano, foram 10 dias também parados, a semana toda, né? E eu trabalhei normalmente na hemodiálise a semana toda. E, às vezes, eu tinha até dificuldade de entrar na policlínica para pegar o veículo. Porque eu chegava lá, estava fechado. E, quando eu chegava, várias pessoas lá no portão perguntando por que que estava fechado. Inclusive, pessoas com consultas agendadas, com papel, com protocolo das consultas. Gente que veio do Congonhal, que veio do Morembá, que veio de Sapecado, que veio da Limeira. Eu presenciei isso ano passado. Inclusive, nós cobramos aqui providências sobre essa questão. Foi cobrado aqui. E esse ano se repete novamente. E, se não me engano, tivemos problema no pronto-socorro. Foi relatado aqui. Pronto-socorro superlotado, né? Os médicos sem condições de atender. 250, 300 pessoas diariamente, né? E só, senhores, que eu acredito que a partir de 2019 o sistema vai mudar. Porque pessoas que vão assumir o comando do nosso Estado são pessoas que vêm com uma forma diferente de se fazer política. São pessoas que vão cobrar das prefeituras, vão fiscalizar as prefeituras e os seus funcionários. Vão cobrar ponto, vão cobrar produção. E eu tenho certeza que a partir do ano que vem, aliás, eu tenho esperança, né? Que certeza a gente não pode dizer que a gente não tem bola de cristal, mas eu tenho esperança que a partir do ano que vem, será implantado não só no nosso Estado, mas também no nosso país, um outro sistema de governo. Porque essa foi a esperança depositada do povo mineiro e do povo brasileiro nas urnas. Uma forma diferente de se fazer política. Eu acredito que o ano que vem, se for dar o Natal na quarta-feira, que tire só o feriado de quarta-feira. Segunda e terça trabalha, quinta e sexta também trabalha. Porque quando eu trabalhava na saúde, eu nunca emendei uma semana sem trabalhar. Enquanto todo mundo estava à toa aí, ó, descansando, eu sempre trabalhei. E nunca reclamei. Às vezes os companheiros estavam para os ranchos, bebendo cerveja, assando carne, fazendo festa. E eu trabalhando. Agora, prepare-se. 2019 vem aí, e vai ser outra história. Nós todos vamos ser cobrados de outra forma, acredito que sim. E é lamentável esse recesso. Viu, Adelano? Muito obrigado, vereador Adelano. Vereador, você me concede só mais um minuto somente? Vou começar a cobrar, hein? Isso. Vou te passar direitos da minha fala na próxima, minutos.
Não, só para deixar esclarecido aqui, senhor presidente, para não ficar assim muito vago, né, que o atendimento da policlínica é feito por agendamento. O PSF também, o Mário vai falar melhor sobre ele, mas é por atendimento, é por agendamento. Ou seja, todas as especialidades que tem lá são agendadas, são consultas agendadas. É o que eu estou tentando falar aqui. Né? Atendimento de urgência, de emergência, é pronto-socorro. Seja sábado, domingo, segunda, feriado, enfim. Agora, consultas são agendadas. Então, a policlínica trabalha sobre agendamento. Né? Então, ou seja, é passivo de programação. Né? Eu acredito que o PSF também seja isso. O Mário pode falar melhor. Só para deixar essa explicação, para que o cidadão napomucenense continue bem informado, como essa casa aqui sempre o fez. É, uma parte rapidinho, Delano, sem pagar? Eu diria aos novos vereadores, né, as apartes, todos, né, que a gente utilizasse as apartes uma vez para a gente seguir. Né? Pois não, vereador Mário. O assunto vai surgindo, né, e às vezes se faz necessário. É só para não ser, às vezes, injusto, eu sei que o Delano em momento nenhum falou sobre isso, né, nem quis mostrar isso, mas assim, para não ser injusto com o funcionário, às vezes, porque senão o povo xinga a gente lá. Mas o PSF, para a gente fazer justiça a eles, igual o vereador falou, ah, se você for no, na unidade todo dia, você vai ver que estão sempre as mesmas pessoas lá. E isso não é ruim, isso é bom, principalmente para o PSF. Por quê? O PSF ele deve ser funcionar um atendimento que é começo, meio e fim. Então, o que, que acontece? Hoje eu fui tirar as fichas de amanhã, 40 atendimentos, pelo nome eu sei a cara de cada um, eu conheço todo mundo. E cada agente tem um caderninho, na minha unidade são vermelhos. E nós temos uma lista de todos os que usam medicamento controlado, de todos os que usam o medicamento de pressão e diabetes. O que, que nós fazemos quando tem um feriado prolongado, quando tem um recesso? Eu pego essa lista e confiro todo mundo. Quem vai ter a sua receita vai vencer nesse prazo? Aí eu separo. Quem que a receita de pressão vai vencer? Eu separo. E outra coisa, o PSF não atende urgência e nem emergência. Nós não temos, não é que a gente não quer atender, a gente não tem estrutura para isso. Você não tem equipamento, não tem estrutura. Então, assim, já que é uma, como o vereador falou, um agendamento programado, controlado, eu acredito que vai sim ficar prejudicado, questão de pressão, de olhar uma pressão, olhar uma glicemia e uma informação. Mas com relação a número de ficha, a tratamento, o prejuízo, assim, ele é pequeno, não é muito grande, não, porque... Eu sei, o senhor não quis dizer isso. Eu não entrei nesse pormenor, não. Eu falei do ambulatorial da policlínica. Pode continuar aqui, presidente? Primeiro, já vou pedir a prorrogação, que está dando 10 horas. Não. Por favor. Presidente, tem uma situação aí que praticamente é uma tragédia anunciada. Até estava comentando isso com o Rony aqui, o Rony sentiu isso lá. O final da Mariquinha Morelli, quando escurece ou quando chove, o condutor de veículo ou de motocicleta não está enxergando absolutamente nada. Nada, nada. E vem o fluxo do Novo Horizonte, Jardim Colina, por baixo e por cima, agora aquela entrada nova do armazém do Marquim, e a cidade toda indo para lá. Então, se sobrar umas luzes de LED aí que não for usado no centro, que pudesse dar uma atenção naquele pedaço urgente, por questão de segurança no trânsito. Fora a questão social. Essa é uma indicação. Delano, eu vou levar só o requerimento seu em votação, antes, tá, né? Que não foi em votação. É que eu estou tentando adiantar aqui, Bruno. Uhum. Aqueles que foram favoráveis, mantém sentados, foram contra, levou esse manifesto. Aprovado, a indicação já foi levada. Presidente, eu e o Mário participamos de um Fórum Nacional de Segurança Pública. O doutor Oste ia gostar muito, onde se discutiu a eficácia também da Guarda Municipal. E queria que já fosse pensado para o ano que vem uma audiência pública grande para abordar todos esses temas, que inclusive já conseguimos a presença de um policial federal, um diretor sindical da Polícia Civil, e tantos outros aí que se dispuseram a vir na cidade, que seria uma audiência pública de grande valia,
porque ela tratou desde a guarda municipal quanto à educação, prevenção contra drogas e manejo com a criminalidade. Então, que ficasse, que a direção da casa pensasse dessa forma aí, que fosse o quanto antes que essas pessoas estão disponíveis a vir aqui. Muito bem, vereador Delano. Essa é uma ótima sugestão e pode ter certeza que a mesa vai tomar todas as providências. Presidente, até eu lamento a ausência do Mário aqui agora, porque faz jus a uma indicação que ele fez. É muito triste quando a sociedade dá resposta para o poder público de uma forma tão simples e tão singela. Se vocês passarem lá no final da Avenida das Nascentes, aquelas crianças, por si só, puseram o golzinho para jogar bola lá. Então, ali já foi reverberado aqui que cabe uma quadra de areia, cabe aquele campinho, uma proteçãozinha de tela. Então, que o executivo pensasse nisso, como a gente está cobrando aqui essa questão de redução de despesa, que invista nas pessoas, porque ao passar algum de nós agente público lá, eu vou ser sincero para vocês, que a cara queima. A cara queima dada a inutilidade dessa gestão. Permite uma parte de banco. Pois não. Outra coisa também que deixa a gente triste quando se fala no que diz respeito ao futebol das crianças, na rotatória saudoso Zito Menezes, eu também tenho presenciado constantemente as crianças, né, jogando futebol. E ali, por ser uma rotatória, é perigosíssimo, né, que a Secretaria de Esportes tomem providências, né, faça ali um campinho de futebol de areia, ali na Avenida das Nascentes, e tire as crianças, nas tardes, da rotatória. Por quê? As crianças, a bola cai e eles vão buscar, pode acontecer uma tragédia, quer seja de moto ou de veículo, né? Então, que o Poder Executivo sensibilize no que diz respeito a isso. Obrigado, presidente. Presidente, de tudo que eu pensei que eu ia viver nessa casa, agora, olhando para trás ali, eu tive uma surpresa muito grande. Acho que a dona Zita ficou preocupada com o filho pequeno dela e mandou o irmão buscar. É uma honra, viu, Deilton? Deilton, das melhores pessoas que tem nessa cidade, que dispensa comentário. E que não pode nem deixar falar aqui, né, doutor? Senão vai. Abração, meu Deus. Senhor. Presidente, quando o vereador de Belo Horizonte, Gabriel Azevedo, ajudou na minha campanha, com a sua forma de pensar, é uma máquina de pensar, a primeira conversa nossa, que precedeu um abraço que o Mário Rony presenciou, ele me mandou a seguinte mensagem, assim para, como todos que ele ajudou, que eu falei assim, Delano, como dizia Winston Churchill, a única coisa que eu vou te cobrar é a coragem, porque a coragem é a maior das virtudes, porque ela precede todas as outras. E é preciso coragem para estar aqui e enfrentar essas questões que às vezes são pormenorizadas, mas de repente tomam uma proporção até que não vale a pena mensurar, mas se encerra o biênio, acho que com uma Câmara forte. E queria falar para o Toninho e para o Mário,
que essa questão aqui hoje foi produto de escolhas. E tão somente de escolhas, e foi tão somente um voto. O respeito e a admiração por cada um continua, e assim eu acho que nós vamos tocar esses dois anos. Então, e voltando à coragem, presidente, como eu endossei meu voto a Vossa Excelência, eu vou ter a coragem de cobrar o senhor Lineu Nivaldo dioturnamente, e eu quero resposta. E a gente não vai deixar mais lacunas aqui nessa casa, assim como a gente vai prezar, com certeza, a partir de hoje, que foi um jogo democrático, continuar o respeito. Então, no mais, espero não vê-los mais durante esse final do ano. Queria deixar aqui um abraço para todo mundo. Hã? E queria deixar um abraço para todo mundo e que vida que segue, tem muita coisa a ser feita. Muito bem. Pessoal, com a palavra, o vereador Júlio César. Questão de ordem. As palavras, vai ter a parte. Não, quero ver todos com saúde, se Deus quiser. Eu ia fazer algumas indicações, mas devido ao tempo, já foi pedido prorrogação do tempo. Um certo momento, no ano passado, retrasado, eu pedi à mesa diretora que se construa uma rampa para portadores de necessidades especiais, onde está aquela mesa ali, ou de cá. Porque a acessibilidade a essa casa para as pessoas que não conseguem ir até aí devido a esse degrau. Então, seja uma indicação à mesa executiva que dá acesso também aos portadores de necessidades especiais. Vereador Júlio César, desde que Vossa Excelência disse a respeito, está marcado uma das obrigações nossas, né, e você pode ter certeza que a gente irá fazer sim, porque hoje é muito importante, né, essa questão da acessibilidade e de dar condições, né, a todas as pessoas. Pode deixar. Bom, antes só de finalizar e passar para os projetos, eu só queria, me parece que dia 27... Nem o vereador Oste, nem o vereador Toninho estará presente, é isso? Então, a gente podemos prorrogar para outra data? Vocês desejam outra data? Senhores vereadores, vocês desejam outra data? Que é importante essa reunião, porque vai trazer todos os assuntos, justamente por isso que foi adiada, para trazer todos os assuntos possíveis de discussão. Então, era quarta-feira, né? Quarta. Seria dia 26, né? Não tem jeito. Vereador Osto, 26, 28. Pode ser dia 28? 28 da sexta-feira. Bom, muito importante, dia 28, na sexta-feira, às 18 horas. Dia 28. Muito bem. Projeto de lei 131, 21 de novembro de 2018. Esse projeto vai em segunda discussão e votação. Aqueles que foram favoráveis, mantêm-se sentados, foram contra, levantem-se e manifeste. Aprovado. Vai a sanção. Projeto de resolução 17/2018, de 10 de dezembro de 2018. Esse projeto já tem os pareceres aqui, eu pedi para que faça a leitura dos pareceres.
Senhor presidente, eu gostaria de sugerir o sobrestamento desse projeto, se o ilustre signatário não se incomodar, porque eu pretendia fazer uma emenda, mas esse troço hoje foi meio atribulado. Tem problema? Eu não sou contra religião nenhuma, eu queria pôr todas. Pode ser? Obrigado, vereador. Inclusive, com a compra de exemplares do Corão de outros... Não entendi. Inclusive, com a aquisição de exemplares como Corão, como... Sim, claro, qualquer mensagem. É só informar aqui... Só informando que o pessoal da educação que está aqui hoje... É que o projeto já foi aprovado já foi votado nas duas, viu? E amanhã, ao meio-dia, estará sendo encaminhado ao executivo, tá bom? Se tiver aberto. Aviso. Devido a tramitações de arquivos e backup, o novo site está em processo de limitação de informações e transição para o LEG. Próxima quarta-feira, dia 19 de dezembro de 2018, às 19 horas, reunião do Parlamento Jovem do Plenário da Câmara Municipal. Reunião extraordinária, dia 28 de dezembro, às 18 horas, no Plenário da Câmara Municipal. Será a prestação de contas legislativo do ano de 2018, com o assessor contábil Luiz Estedo. Ordem do dia da próxima reunião, projeto de lei 762, 2 de dezembro de 2018, que autoriza o Poder Executivo a conceder subvenções, contribuições e auxílio financeiro do exercício 2019 e dar outras providências. Só lembrando, esse projeto 762 pode ser para o dia 28? Porque esse tem com relação às entidades. Pode ser? É isso que eu ia perguntar, senhor presidente. Isso aí eu coloquei na pauta. Então... Pode ser? Pode não, tem. Deve ir, presidente. Muito bem. Nada mais a ver se tratar, declaro encerrado os trabalhos e a próxima reunião ordinária realizar-se às 19 horas, dia 4 de fevereiro de 2019. Tenham todos uma boa noite.